74 até 78, 77, eu sempre toquei sozinho em casa, violão, já tinha os gravadores, eu gravava, né, o que eu tocava. Eu e o Paulo Magrão, a gente se juntava e fazia, vamos dizer assim, os primeiros arranjos, né? Eu fazia uma base de violão, ele fazia uns solos, depois a gente invertia um pouco. Então esse material em duas pessoas, nunca saiu de entre eu e ele, isso aí. Mas em 80 para 81, em Osasco, eu conheci o Carly Cooper, na época baixista, músico, tocava violino, né? Então é um cara assim, virado à música mesmo e um rocker. Antes de tudo, um cara rocker. Eu conheci ele através de quem? Do Paulo Magrão, que eles eram amigos antes de eu ser amigo deles, né? E um dia eu tava na casa dele e tal, eu já tinha minha guitarra, o Paulo já tinha dele também, ele tinha o contrabaixo dele também, que é tudo Gianni. Então a gente falou assim, ó, pô, a gente podia fazer uma... construir uma banda e tal, mas falta um baterista, tá? Mas o Cooper, ele já tinha uma banda, chamada Sangue Azul, que inclusive já fazia performance daquelas primeiras músicas do Vulcano que tá naquele compacto. E a banda dele, ele já tinha uns caras profissionais, ele tinha um baterista excelente, só lembro do nome do baterista, era Baixinho. Baterista muito bom, quebrava tudo, cara bom mesmo de rock e tal. Era o Cooper no contrabaixo, acho que é Valmir Bicov no vocal. Ele já tinha essa banda e eu já tinha visto um ou dois ensaios dele. Então eu fiz um convite, ó, por que a gente não faz uma banda nossa também? Aí tá bom, vamos fazer. Aí nós juntamos, pegamos duas músicas que eles já tocavam lá no Sangue Azul, trouxemos pro Vulcano e começamos a fazer os primeiros ensaios lá em Osasco, na casa do Cooper mesmo. Nós éramos estudantes de metalurgia na época. E ele arrumou um cara, que ele trabalhava no Instituto de Pesquisas Tecnológicas, ele arrumou um cara chamado William, e o apelido era Ponta, William Ponta, que era o baterista. Então, aí formou eu, Paulo Magrão, o Cooper e o William. E o Magrão é que cantava. Compusemos mais umas 4, 5 músicas entre nós mesmos, que a gente sempre teve essa facilidade de compor. E participamos do primeiro festival em Osasco. Todo mundo pensa que Vulcano tem a ver ou com o filme, ou com o planeta, ou com a mitologia, mas não tem nada a ver com isso, nada. Não é nada disso. O nome Vulcano mesmo, ele surgiu, né, uma pesquisa. Assim, então, quando eu conheci o rapaz, o Cooper, ele já era um estudante assim, mais de ocultismo, de misticismo. Os pais dele já eram dessas lojas, dessas ordens e tal. Então ele tinha um conhecimento muito grande e eu também estava interessado nisso. Existem os quadrados mágicos. Eu peguei e associei, nós associamos, né, primeiro a data do meu nascimento com a data do nascimento dele. E a gente chegou, né, fazendo a divisão teosófica do número, aí chegou no número 6. Então a gente começou a pesquisar o quê? O quadrado de 6. E o quadrado de 6, que é o mais interessante que existe, assim, de toda essa parte, vamos dizer assim, numerológica, ocultista e tal. Isso é uma matriz com 6 números, 6 colunas, 6 linhas. Todas as colunas em qualquer direção soma 111. A matriz toda soma 666. Então, e a gente começou então em cima do número 6. E existem alguns autores, né, que dizem que assim, ó, se você pegar desde o Sol, né, no nosso sistema planetário, que agora tem mais planetas, já descobriram mais alguns e tal, entre o 5 e o 6, existe um cinturão de asteroides. Então ali, alguns autores dizem o seguinte, e um planeta existiu ali, por isso que está, né, na órbita aqueles asteroides todos. Então, alguns autores chamam aquele planeta de Lúcifer, outros de Vulcano. Então a gente falou, bom, vamos pegar esse nome, Vulcano. 6. O primeiro single, ali é uma mensagem hermética, assim, velada mesmo. Em cima da coluna tem o símbolo do Sol, que é uma bola com um pingo no meio. E o nome do álbum, que é Om Pushy Namah, é uma mantra, né? Em sânscrito, existem 12 mantras pro Sol. E a sexta mantra é Om Pushy Namah. Eu pensava assim, cara, não tem como você continuar só tocando. Pô, tem que gravar, cara. Eu fiz uns trampos com o Made in Brasil na época. Eu sabia como é que funcionava para promover sua banda. Tinha que ter release, tinha que ter um disco, tinha que ter cartaz. E eu senti a necessidade de ter um álbum. Como essas músicas, essas 4 músicas que estão no Om Pushy Namah, já acompanhava a gente de mó tempo, já sabia tocar de trás para frente, de frente para trás. E um dia eu conheci um amigo do João Maria, né, e do Genilson,
Aí ele me falou: não, rapaz, o negócio é simples, não é difícil fazer um disco, não. Vou te ensinar, é assim, ó. E me ensinou como é que fazia as coisas, me deu os contatos. Eu fui em São Paulo e aluguei lá o Estúdio C da Continental na época. Aí tinha lá um gravadorzinho de 8 pistas, eu sempre chamei ele de 888. Ele foi feito em 8 horas, em 8 canais e em uma semana de 7 dias e mais um para você botar ele dentro da capa. E uma emoção, né? Fui lá com meu Passatzinho e tal, busquei os álbuns, 500 cópias na época e tal. Aí passamos a noite inteira em casa embalando, né? Eu e a Rosângela, minha esposa. Aí eu olhei, a empolgação não deixou você ver na hora. Aí quando eu olho, faltou a foto. Ele tem assim, a ficha técnica todinha em cima e do lado esquerdo. O lado direito é um buraco branco. É que ali deveria ter uma foto. É, na verdade, é um desenho, né? O cara ia desenhar as fotos da gente em nanquim e colocar ali. Pô, a tribuna simplesmente não colocou nada. O lançamento do One Punch Man, ele mudou completamente a trajetória do Vulcano. O Vulcano sempre foi independente, sempre foi a banda independente, e lançamos independente, assim como todos os restantes dos nossos álbuns. O que aconteceu é o seguinte: foram 500 cópias que os amigos compraram. Só que o Leopoldo Reis escreveu o dicionário do rock brasileiro, e nesse dicionário do rock, né, tá configurado AC/DC, Deep Purple, todas as bandas que você possa imaginar que existiam na época de mainstream. E lá no V tem lá Vulcano. E a capinha do álbum, um textinho pequeno do Vulcano e o endereço de contato. A partir da publicação disso aí, eu comecei a receber inúmeras cartas, inúmeras. Principalmente do Nordeste, por incrível que pareça. Que, sabe, querendo comprar o álbum e tal, mas eu já não tinha mais o álbum. A gente dá pros parentes, né? Dá pros amigos, os amigos vendem e tal, não tinha mais. Os caras escreviam para saber o que que era, que som que vocês fazem e tal. Eu gravava tape, né? Na época, eu passava tape e mandava pros caras. E aí fui fazendo essa interação e eu fui montando minha lista de endereço através desse compacto. Eu costumo dizer o seguinte: o Vulcano é mais uma obra literária do que uma banda de metal. Tudo que me moveu o tempo todo no Vulcano foi a lírica do negócio, a obra literária. Eu pensava assim: pô, eu gosto de escrever, mas o que eu vou escrever ninguém vai ler. Mas se eu colocar uma música, a turma vai ouvir. E cada 30 vai ter um que vai se interessar em ler e vai, pelo menos, entender alguma coisa. O Vulcano foi a primeira banda a colocar, vamos dizer assim, nas letras, esse lado hermético, né, esse lado oculto, né, esse lado místico nas letras. Eu não me recordo realmente de nenhuma outra banda ter feito isso. Eu estou falando bandas brasileiras, né? Ter feito isso antes do Vulcano. Eu estou ouvindo uma música. Se tiver uma frase na música que me interessou, eu vou atrás da letra mesmo. Eu vou atrás da letra. Aí eu procuro, a primeira coisa, eu procuro ver se atrás da letra tem algum sentido ou não. Isso só vai achar sentido atrás da letra, de uma letra qualquer, quando a primeira leitura que você fizer dela, você não entendeu nada. Você fez a leitura da letra, não entendeu, cara? Então vai atrás que ali tem mensagem. O Zema é um cara muito, não vou falar obscuro, mas o conceito por trás das letras sempre tem um fundo, uma ligação. E que não é a questão do satanismo ou cristianismo, isso são coisas, são dogmas criados. Eu acho que se for analisado muito melhor, ainda se descobrem muito mais coisas sobre o que o Vulcano disse. Que não é só que os portais do inferno se abram. O Raul Seixas é o pai do rock. Como é que a gente vai fugir disso, né? Não tem pra onde, né? O Vulcano é isso. Se você lê um monte de letras, você fala, cara, os negócios meio desconexos, meio, mas se você for atrás, você vai acabar achando a conexão entre elas, sabe o que que é o significado, o que que é, qual é a mensagem que está tentando passar. Osasco sempre foi uma cidade muito rock. 74, 5, 6 já tinha a Borrai, Centro da Terra, Hortelã, Cataclisma, Sangue Azul, era festado de bandas de rock. Então surgiu aquele festival de colégio, era Campesina, mas era um colégio grande da época e tal. Isso foi em 81, e a gente conseguiu escrever duas músicas. Foi nosso primeiro show, vamos escrever. Escrevemos duas músicas. Nesse dia, só tinha duas bandas de rock. Era o Centro da Terra e o Vulcano. E a gente tirou o segundo lugar. E adivinha por quê? Pela letra. Então a letra Perdido, Achado e Regenerado pegou o segundo lugar. Eu, Paulo Magrão, Carly Cooper e o William. O Zema, assim, quando ele vem para muda para Santos, né? Eu não sei se quando ele entra na COSIPA, acho que foi isso, ele
vem com o Vulcano, na verdade. Ele traz o Vulcano pra cá. Nessa época eu já trabalhava aqui, né, na Baixada Santista. Eu comecei a morar em Santos em 78, 77, 78. Então, de 81 até 83, esse pessoal de Osasco fazia comigo. Em 83, não dava mais pra eles, porque era muito difícil. Hoje é bem fácil, mas era muito difícil fazer isso. Então, o Cooper falou, não vai dar mais pra mim, o William também não dava, o Magrão já morava aqui também, então eu e o Magrão continuamos. E essa formação, que é a formação que a gente viu, que eu vi no Heróis do Rock, depois fui muitos ensaios deles e tal, era o Saulo, batera, Lúcio no baixo, Zema e Magrão na guitarra, e o vocalista eu não lembro o nome. Mas lembrava muito a voz dele, lembrava muito o Joe Ramone. Aquele visual meio Iggy Pop 60, né? Com o cabelo cuia, assim, com a parada. Em Santos, quando eu cheguei, eu achei interessante que eu não conhecia ninguém de rock e não via nada voltado ao rock aqui. Eu via somente, na época era o pós-dance music, né? Pós-discoteca, anos 70. Tanto que um dia eu comprei uma lata de spray preta e saí de noite, cara. Eu e um amigo meu, o primeiro amigo que eu fiz aqui, depois veio ser baixista do Vulcano, que é o Lander. Saímos pichando no muro, Vulcano, pelo rock. E pichamos em várias paredes em Santos. Até que um dia rolou um outro festival em Santos, Sindicato dos Metalúrgicos e tal. Mas dessa vez eu não escrevi pra competir, não. Eu escrevi pra fazer o show. E eu encontrei o Beto Brasil, Dentinho, mais conhecido, o pessoal Dentinho, do Alta Tensão. E ele me falou, não, cara, a gente faz rock aqui e tal, minha banda chama Alta Tensão. E a partir daí, então, eu consegui alguns contatos e eu soube que ia ter um show no Operários, da banda do Hansen. Chamava Tubular. Aí eu fui essa noite ver lá o Hansen tocar. Aí o Hansen, né, como sempre, né, aquele monte de zoeira, de ruído, de noise. Os dois irmãos lá levando a cozinha de baixo de bateria. O Hansen põe lá o análogo dele e começa com aquela zoeira de... Aquela zoeira, né, de efeitos do análogo delay, quando você roda o depth, né, a profundidade, foi uau, uau, aquela loucura toda, eu falei, pô, legal. E a partir daí, então, eu comecei a frequentar o mundo do rock que eu achava que não existia, e que existia, que estava no underground, que até hoje é assim, né, e conheci João Maria, o Genilson, o Chiquinho, baixista, tio deles. Enfim, conheci o pessoal do rock underground que existia, que era o rock de garagem de Santos. Primeiramente, eu me envolvi com rock alternativo, morava em Praia Grande, conheci o Jasper, que na época era o líder do Satanic, né, uma banda alternativa lá da Praia Grande. A história da formação do Satanic lá em Praia Grande é em meados dos anos 70, mais ou menos 75, 74, né? Numa escola lá que hoje se chama Cantus Bush. E era uma escola muito agitada, muito vanguardista para a época, ligada à cultura. E nós também éramos o grupo de rebeldes da escola, místicos, muito inquietos com a famosa pergunta de onde viemos, por que viemos, para onde vamos, né? E a gente se influenciava muito pela música do Alice Cooper, Secos e Molhados, que não fazia muito tempo, Raul Seixas, né? A gente começou a curtir Black Sabbath e Purple, o que se escutava na época, né? E na época eles tinham um lugar de reunião chamado Caverna, e era literalmente uma caverna mesmo, uma garagem que eles decoraram tudo com saco de estopa, com gesso, pintaram, então parecia uma caverna mesmo. E rolava festas lá, muito loucas na época. E o Satanic precisava de alguém para fazer a parte da decoração. Mas era uma banda meio teatral. A gente fala, o pessoal falou ópera rock, mas não era bem ópera rock, né? Porque a gente não ia cantando em forma de teatro. Tinha música, cada música havia um cenário, uma coreografia, tinha que fechar a cortina, tocar outra banda. Era uma banda de três músicas, assim. Então era bem, bem cinematográfica, tudo, o cenário, tudo. E teve uma apresentação em Mongaguá, que até a música era chamada Demônios da Loucura, que entrava quatro encapuzados com um roupão vermelho segurando um caixão. Dentro do caixão estava o Jaspinho vestido de Drácula. No palco tinha uma garota seminua amarrada num pilar. E Gelo Seco. O Satanic realmente ele tinha uma coisa de teatro, né? E ele teve muitos músicos, salvo eu, né?
eram excelentes músicos, né? A gente teve essa sorte enorme de passar muitos guitarristas e bateristas ótimos, né? Mas era muito importante a letra do Satânico. A gente chegou a ganhar prêmio pela letra, pela música. E havia uma criatividade da música que não era só influência, né? Eu era uma cabeça decepada numa mesa. Uma mesa com um buraco, né? Só tava a minha cabeça, com uma bandeja. E certa hora da música, ele vinha e segurava meu cabelo e derramava um líquido vermelho, né, de um castiçal, assim. Eu lembro que aquilo ali começou a queimar meus olhos, né, eu não podia fazer nada, era uma cabeça decepada numa mesa. E fiquei aguentando aquilo ali, queimando meus olhos até o fim do show, e a cada música, a música demorava mais ou menos uma hora, mais ou menos, e era interminável. E foi aí que vim para Santos, baile de rock. Isso foi em 83. E comecei a enturmar com o pessoal, tudo e tal. 78, 79, os fortes eram os bailes, né? As bandas, cara. Eu me lembro uma lembrança bem lá atrás das bandas de bailes tocarem rock. Vai, o próprio Buap, uma banda nesse sentido, né? Por 199, se não me engano. Foram as bandas que tocavam. E de grupos mesmo, assim, produzindo alguma coisa, que eu lembro assim, o Satanic tinha uma história, né? Mas que eu fui ver já nos 80, 81, bem no comecinho. O Yard Rats do Hansen, que é. Eu me lembro de 78, 79 que eu vi, Cabos e Soldados. Não posso esquecer do Muk 3, né? Maconheiros Unidos do Canal 3. Que acho que ali é. O Edgar, o Paulinho, que foi do Discovery, que hoje chegou a tocar Jorge Ben, que mais? O Maurício do Discovery. E de disco, o Pão com Manteiga de São Vicente, né? Que eu não me lembro, não vi tocar, mas a gente sabia do disco e tal. O Johnny foi eleito terceiro, quinto maior guitarrista do Brasil nos anos 70, 75. Mas assim, o baile ele é o que vai dar essa. Eu acho que muitos músicos, quando a gente foi montar banda depois, enfrentavam os bailes, é fruto do baile. Meu, saíram para tocar. O baile era referência de sons novos, de sons trocarem figurinhas, né? Social. Era o baile, o baile. Eu conheci uma pessoa chamada, eu só lembro do sobrenome, Nogueira, um português, que contratou um show da gente, não sei se para fazer em Cubatão. E esse Nogueira. Ele tinha a locação do Cassino Atlântico. Ele falou, se vocês quiserem tal, ensaiar lá, pode ensaiar. Então tinham vários camarins atrás do palco e ele nos deu um daqueles quartos para ensaiar. E aí nós isolamos de novo, né, com essas caixas de ovo, né, que a gente colocava, tal, isolamos direitinho. E levei meu equipamento para lá para ensaiar. O salão enorme, aquele salão enorme, enorme, fala, cara, vamos fazer um. A gente chama de baile na época. Era uma reunião de pessoas que iam lá para ouvir música, curtir, tinha o air guitar e tomar cerveja e tal. E eu comecei a fazer os domingos. Eu falei, então eu vou fazer aqui embaixo. Tal. Aí levei meu equipamento que estava aqui para lá, montei tudo e comecei a fazer esse baile. Foi no ano de 84. Foi o ano inteirinho de 84. E custava R$1 a entrada. Não, R$1 não, era um cruzeiro. Seria hoje equivalente a R$5, vai. Não pagava nem a cerveja que se tomava lá dentro. Nessa época, então, cara, a gente começou a conhecer o pessoal de São Vicente, o pessoal de Cubatão que vinha, de Santos, rolava umas tretas, assim, de correntada, de pancadaria. Eu lembro do Zema contando lá nos tempos dele de Osasco, aí um certo cara deu-lhe um pau num momento X aí. Aí ele, beleza, guardou o rancor dentro dele. Aí um dia chegou, ele entrou no boteco, o cara tava jogando bilhar, jogando bilhazinho. Aí diz o Zema que ele olhou assim pro cara e falou, pô, hoje eu vou vingar esse cara. Aí foi lá, pegou um taco também como que ia jogar, amaciou daqui, amaciou de lá. Quando o cara, no momento, abaixou na mesa pra fazer a jogada, desceu, né? O taco na cabeça, o cara ficou. Existia uma divisão, né? Nós vivíamos, na verdade, literalmente a era Warriors. Santos era dividido com São Vicente. Então, passou pra cá, meu amigo, você tá sujeito a tomar um pau a qualquer momento. Passou pra cá, você também vai tomar. Então, Santos tinha o baile cassino, São Vicente tinha o São Jorge. Só que o São Jorge,
que era o baile de São Vicente, eu e mais uma turma de baderneiros, nós já tínhamos, né, meio que enjoado. E resolvemos, um amigo chegou e falou, puta, tem um baile em Santos no Gonzaga, que cara, é o baile, cara. Toca tudo que a gente vai querer escutar. Nós fomos em meia dúzia pra lá. E era um especial, não me esqueço mais, do Led Zeppelin. E a gente foi com um cara muito fã do Led Zeppelin, mas muito louco. E o disco começou a pular. O disco começou a pular. E o filho da puta, né, que é meu amigo até hoje, e hoje é amigo do Zema mais ainda, eles se adoram. E o cara ficou puto lá que o disco pulava, não sei o quê. E, de repente, ele deu uma voadora lá numa caixa. Ficou puto lá, deu uma voadora na caixa de som, que eram todas do Zema. Então foi um efeito dominó. Porra, quando aquilo aconteceu, o baile acabou, né, bicho? Daqui a pouco acenderam as luzes. Quem foi? Deu o Zema. Falei, puto, o cara do Vulcano. Quem foi? Não sei o que foi. Parou. Pagou tudo de novo, montaram as caixas, não sei o quê, pagou tudo de novo. Voltou o baile. Pô, daqui a pouco o cara voltou. Falei, puta, o cara voltou, fudeu. O cara voltou, uma figura que viu caguetou. Falou, olha o cara que derrubou a caixa aí. Aí o Zema veio com toda a força do metal, né, cara? Veio triturando quem tava ali, quem tava próximo, né? Então foi assim, aconteceu. Coisas do rock, né, que não tem como... Mas era uma coisa assim, digamos assim, era uma treta sadia. Então, pelo baile, você via a tendência que a coisa estava tomando. Porque antes tinha o baile de rock no Santos, depois teve o baile de rock no Ébano. Mas até o começo do Ébano, a proposta era um baile de rock, sem nenhum tipo de delimitação. Quer dizer, podia tocar... Led Zeppelin, podia tocar Santana, podia tocar as bandas novas, estavam pipocando. Mas aos poucos a molecada foi fechando o cerco. Ah, virou só metal, começou a aparecer as bandas de metal extremo, o Venom, o Anvil, que na época era considerado como tal. E essa molecada meio que se fechou e dominou essa cena. Todo mundo junto... batendo cabeça, então era uma coisa muito... era a nossa missa. É, começou a tocar o Venom nos bailes, então teve gente que gostava daquilo. Até hoje existe gente assim, quanto mais extremo, melhor. Então tinha uma galera que realmente gostava do Venom e venerava. Ainda não tinha chegado Sodom, nem Creator, nem Destruction, nem Slayer. E daí começou a criar uma cena de pessoas que gostavam de metal mais extremo. Isso em 80, foi em 82, 83. 83, 84 a gente já conhecia essas bandas, desde Slayer até Sodom. Todo poderoso Zema era o dono do bagulho. E ele ficava lá na sombra, na penumbra, assim. E era aquela figura mística. A gente falava, caraca, será que o cara tá evocando o demônio ali no fundo? O que que acontece, né, meu? O cara é muito louco, meu. Não vamos nem falar com o cara, né, meu? Paga direitinho isso aí. Não vai dar um migué, não, senão tá fudido. Vai pro inferno. O advento de a gente começar a tocar em outras cidades só veio mesmo quando a gente mudou a formação. Tá? Quando a gente entrou na formação do Life. Eu não vou lembrar exatamente porquê, eu sei que a banda se desfez completamente, da banda sobrou só eu e mais ninguém. Aí eu convidei o Johnny Hansen, aí o Johnny Hansen falou assim, olha, vamos sair do Push na Mar para alguma coisa mais extrema. Ok. O Zema poderia ficar no baixo de boa, mas assim, principalmente o vocalista. Tá? O vocalista e o conceito sonoro. Ah, vou chamar o Renato, Renato Pelado, né? The Signos já existia na outra banda, trouxemos para essa formação, compusemos algumas coisas mais novas. O Hansen colocou mais velocidade nas guitarras, o Renato tinha aquela batida dele, assim, diferente do que se fazia na época, era um tum-tá, mas diferenciado, meio quebrado, meio para trás, também chamou muita atenção na época. E ali nós fizemos as músicas, cara, assim, nós trouxemos músicas do Vulcano que já existia e fizemos novas músicas, só que não tinha o vocal ainda. O que aconteceu? Ele me deu algumas letras, eu acho que eram todas do Carly Cooper, né, que até onde eu me lembro, acho que eu nunca conheci pessoalmente. E as letras eram em português. Isso foi uma coisa que eu insisti para ele também. Eu falei, inglês. Tá? Os Scorpions são alemães, o Merciful Fate é dinamarquês, entendeu? Tem o Lau, né, que é japonês. Todo mundo, no mundo inteiro, grava em inglês. Aqui que tem essa caipirice, hein? Ah, bota coisa da tua terra é o caralho. Tá? Essa merda aqui é só uma porra de colônia.
E o Zema topou. Então ele me deu essas letras, né? Pediu para eu passar para inglês. Eu passei para inglês e fiz as músicas. O set do live já estava praticamente pronto. Só que não tinha ainda os vocais certos, né? Tinha as letras, tudo. Para mim, foi o seguinte, o Angel entrou na banda assim, ó. Ele ficava ali em frente ao shopping, como todo mundo do metal ficava na escadaria. Eu até conto, até fantasia um pouco a história, falo que ele estava lá comendo um pastel, porque tinha um carrinho de pastel mesmo em frente à escadaria do shopping, né, que a turma ficava e tal. Nós ensaiávamos em frente ao shopping, que era o Cassino Atlântico, né? Veio um fotógrafo de uma revista de São Paulo fazer umas fotos do Vulcano. Só que só estava eu, o Hansen e o Renato. Aí nós chamamos o Angel para ajudar na foto, porque cabelão, visual, aquela coisa toda. Aí a gente tocou alguma coisa, tal, alguma música e tal, e ouvimos a voz dele, aquela voz, sabe lá? Falou, esse cara é o cara. Então essa é a minha versão. E aí eu fiz um anúncio, né? À mão mesmo, naquela época era tudo assim, né? Mas eu tirei várias xerox, espalhei pelas lojas de disco, lanchonetes. Né? Eu botei as bordas todas lá, com 666, tridentes e tal, né? Ah, procura esse vocalista pra banda de black metal, não sei o que aí. Terminava assim, que Satã esteja convosco. Aí telefonam pra minha casa, tal. Hansen, tudo bem? Eu li o anúncio de vocês, eu gostaria de fazer um teste. Tá bom, como é teu nome? Não lembro mais o nome dele. E marcamos no Cassino Atlântico. Só que eu liguei pro Zema e naquela noite o Zema tinha algum compromisso. Aí ele falou, não, vai você, faz o teste lá e se gostar, tudo bem. Tá, beleza. Beleza. Aí eu chego na frente do cassino, cheguei mais cedo e tal, e aí o Luca passa por ali. Pô, e aí, não sei o que e tal. Eu falei, pô, vou testar um cara pro Vulcano. Tal, quer assistir? Ou ele que pediu pra assistir, alguma coisa assim. Aí ele ficou ali esperando comigo. Aí chega o rapaz, né? Parecia um daqueles universitários da época, assim, camisa, colarinho bem vestido, óculos, cabelo curtinho. Hansen, tudo bem? Eu sou... Ah, opa, como vai? E a gente subiu e tal, ele trouxe um violão. Ele tinha sido crooner de boate, alguma coisa assim. E ele cantou Let It Be. Na verdade, ele cantou bem, era um bom vocalista e tal, mas só que não era aquilo, né? E para exemplificar para ele, eu peguei Devil on My Roof e fiz o melhor gutural que eu podia, né? Que hoje é uma coisa que eu até faço mais ou menos bem, mas na época também não tinha mãe. E o Uruca ficou, né? O som do Vulcano tá assim agora? Eu falei, tá. Posso tentar cantar? Tenta. E aí ele cantou, entrou fora de tempo, se escorregou e tal, mas... Falei, Exeomo. É o cara. Cara, só o Angel pra falar como é que ele chegou na banda. Tava ali no Gonzaga, em frente do shopping ali, com o pessoal ali e tal. Aí o Zema aparece na janela. Aí olhou pra mim e disse, ei, cabeludo. Eu falei, opa, na época eu tinha o cabelo até a cintura e tal. Falei, fala aí, sobe aí, sobe aí, sobe aí. Aí chamou lá, falou, pô, dá pra você tirar umas fotos com a gente aqui e tal? Falei, dá, né, normal. Falou, você tem um mau visual aí e tal, maluco. Falei, tá bom. Aí tiramos as primeiras fotos, até na época o Renato, o pelado do... Tocou no Charlie Brown, fazia parte do Vulcano, era o Zema, o Pelado e o Hansen. E na época eles estavam fazendo testes para vocalista, né? Mas até então não me interessei em nada assim, né? Aí soube que o Vulcano estava precisando de vocalista e tal. Aí no dia das fotos eu falei, sou precisando de vocalista, tá? Eu falei, posso fazer um teste aí? Falou, tá, então, quarta-feira você vem? Eu falei, beleza, tal. Aí, quarta-feira ali e tal, fui no boteco lá da esquina ali, me preparei lá, várias doses de pinga e uns aditivos químicos a mais. Aí subi ali, que eles estavam ensaiando ali mesmo no local, numa sala. Aí subi, tá, tinha um vocalista, tava cantando com eles, meio bem,
bem harmônico, né? Eu vi que eles estavam meio deslocados, né? Eles falaram pro vocalista, pô, legal, valeu, tal. Aí, espera ali fora um pouquinho, tal. Aí, me chamaram, eu entrei e tal, e começaram, tal, tal. E aí, o que que você gosta, tal? Eu falei, ah, eu gosto de Venom, Motorhead. Uma coisa bem pesada, tal, bem agressiva, aí tal. Aí começaram a fazer um som. Era até Santo Siri, parece, do Vulcano. Que eles pediram pra mim cantar, né? Cantar, né? Aí comecei a cantar, meio desajeitado e tal. Aí o Hansen viu que não tava legal. Ele falou, peraí. Aí ele começou, vou puxar aqui umas notas na guitarra, você começa a seguir, né? Aí começou a distorção toda e foi que foi. E o primeiro ensaio foi isso. Foi, já começamos a lapidar toda a parte, o esqueleto do live. 3, 4 ensaios, o Pelado falou, pediu desculpa pra gente, mas ele era um músico profissional, queria viver de música, e felizmente, acho que até hoje não dá dinheiro, rock pesado. Ele falou, moçada, eu tô saindo fora, tem uns projetos aí que quero viver de música. A gente falou, tudo bem. E eu conhecia o Laudir Piloni, já da Praia Grande, que também já tinha ensaiado com Satânica algumas músicas, e já no primeiro ensaio também já se adaptou e já começou a formação já do live. O Zema e o Uruca, pra mim, o Angel, né, são visionários, né, do metal brasileiro, cara, porque os caras realmente foram pioneiros desse estilo de metal extremo no Brasil. Eu vi o show deles, eu achei um bagulho infernal pra época, eu falei, pô, o bagulho virou Venom. Fudeu. Nessa época, né, a gente era garotos aí de 17, 18 anos e, pô, uma banda de metal extremo em Santos, cara, mó legal, cara, classe A, né? Totalmente extremos, underground, místicos, era um negócio do demônio. Eu falava, meu Deus, o que que eu vou fazer? Esses caras são loucos. Quando a gente radicalizou o som, vamos dizer assim, né, fizemos um negócio mais extremo, Santos não ficou muito a favor da gente não, cara, essa é a verdade. É assim, alguns amigos mesmo que também já estava no metal mais pesado tal, que considerou a gente como, ah, pô, legal tal, mas a maioria das pessoas enxergaram a gente como, pô, sei lá, não dá pra ouvir, cara. Naquela época, cara, o som que o Vulcano fazia era muito extremo. É que nem hoje a gente ouvir, sabe, essas bandas extremas de black metal que você não consegue entender nada. O ouvido dele estava acostumado com Tigers of Pentang, então era diferente você ouvir aquela coisa mais extrema para eles. Então a gente tinha os amigos mais próximos que apoiavam a banda e tal, mas eu posso falar com propriedade que Vulcano em Santos naquela época não era uma banda assim, que a turma apoiava, gostava, não era, era mais uma banda para tirar uma onda, pô, os caras tocam mal pra caralho. Isso eu falo com certeza, amigos meus de hoje, cara. Que antigamente falava, pô, eu não conseguia nem ouvir Vulcano. Hoje é legal pra caramba. Nós criamos nossos fãs nessa cidade com a segunda geração do metal dessa cidade. O que é a segunda geração? É o pessoal dos anos 90 que começou a entender o que o Vulcano fazia e criamos e pegamos assim, o apoio desses caras. Porque o pessoal dos anos 80 só foi entender o Vulcano nos anos 2000. E além do som, casava perfeitamente, né? O visual extremo, o visual diferente, né, cara? A gente via só na capa dos discos, os caras do Slayer, do Hellhammer, do Venom, daquele jeito, e daqui a pouco você tava vendo um show na esquina da tua casa com os caras igual, velho, tocando igual, né? Então era chocante, era lance de vela e o caramba, fogo e o Uruca com aquele visual e cara feia, muito, já eram feios, de cara feia, então... O que passava pela nossa cabeça, a gente achava que podia levar a realidade e dar certo, a gente não ficava muito preocupado, com medo de fazer a coisa, de passar ridículo. Na época era muito, muito, bem, muito mais difícil. Hoje em dia você compra Spike em qualquer loja de bijuteria. Na época eu fabricava os Spike com molde em chumbo, derretia o chumbo, fazia um por um, comprava em loja de o couro, furava, fazia o ilhóis, tudo e tal. Porque o visual era aquela coisa, couro, taxas, cintos de rebite, sabe, metal, aquilo que você quer ver, aquilo que você tá vendo na Inglaterra, com o Iron Maiden, com o Venom, né, com as bandas que estavam na época, né, que você idolatrava. Então, porra, você tá vendo isso aqui do teu lado. Vou dizer que criei tudo sozinho, da minha cabeça, foi espelhado, vi, lógico, via vídeos do Venom,
até o Asp. E sempre me atraiu isso, esse lance cinematográfico. Acho que é seria uma coisa a mais para mostrar para o público. Aquilo só te chama a falar, não, meu, peraí, meu. Eu vou subir no palco, eu vou meter uma calça de couro, eu vou meter uma bota, eu vou meter um visual. É importantíssimo, é um espetáculo. Foi chocante, foi uma coisa que também foi icônica também. Além do som, o visual do Vulcano foi uma coisa icônica no metal extremo nacional. Primeiro show do Vulcano extremo foi Lira Paulistana, eu não vou lembrar a data exatamente, acho que foi 84. Foi eu, o Hansen, o Laudir Piloni, Angel e o Marcelo Marreco. No Sindicato de Metalúrgico, a gente foi ver. Meu, e era paulada. O resto é aquele capuz da cabeça, sem camisa. Para um público que praticamente vai, não era 100% que conhecia o compacto. É que a mentalidade da maioria dessa molecada era meio... Eles achavam que você tinha que ser totalmente true, que você tinha que tocar sem ganhar dinheiro, tinha, sabe... Não tinha aquela consciência que tem que ter uma estrutura para a coisa funcionar direito. Tá? E isso foi, na verdade, o que me levou a sair da banda. A concepção do álbum Live surgiu aqui nessa esquininha aqui do lado. Aí eu estava sentado ali e eu estava conversando com o Zé Flávio. E eu tinha uma dificuldade muito grande, cara, de colocar o Vulcano em São Paulo. Isso é uma verdade absoluta. Qualquer evento que tinha em São Paulo, eu ia lá, ligava para o promotor, mandava release, mandava fitinha cassete gravado, mandava recorte de jornal da tribuna, mandava xerox de fanzine e Carapicuíba, que saiu o Vulcano, fazia aquele pacote que a gente chama de press kit hoje em dia, mandava pro promotor de São Paulo e nada, não conseguia tocar em São Paulo, não tinha como entrar em São Paulo. O circuito de São Paulo era muito fechado, era muito aquelas bandas assim de heavy metal mesmo, tal, era muito fechado e a gente era o patinho feio do negócio. Puta, vou trazer os caras aqui, vai estragar meu show. No interior de São Paulo, a gente tocava demais, cara. Tocava em Limeira, tocava em Paulínia, Araraquara. Um público enorme naquela região. Falei, cara, não é possível. Se São Paulo não quer ver a gente, cara, eu vou gravar um disco ao vivo e vou colocar dentro de São Paulo. Eles vão ouvir. Não vai ver, mas vai ouvir. E eu já tinha um show programado já pra Americana. Gravar um disco, ainda mais ao vivo, era uma coisa de outro planeta. Então, se você gravasse um disco, você tinha um respeito muito grande. E essa coisa mais barulhenta que o Vulcano era, uma coisa mais extrema, tinha muita moral no interior. No interior que as pessoas gostavam de Venom, Excite, Slayer. Quando São Paulo fazia o esquema deles lá, todo, me fala, todo metal shampoo, aquela coisa mais sossegada, e levava 200, a gente levava 500, 600 lá no interior. Aqui o pessoal era mais heavy metal tradicional, desde Savatage, Grim Reaper, Judas Priest, Iron Maiden, era dessa pegada. Então era assim que funcionava, e eu tinha esse underground, assim, apoiando o Vulcano. Aí eu contratei aqui uma empresa que era Som Jeans, para eles levarem o equipamento. Aí levou o equipamento, a primeira vez que o Vulcano tocou no equipamento profissional. E o Oswaldo, do Made in Brasil, ele me apresentou um rapaz, é Douglas Martins, que era um cara que tinha um estúdio móvel. E aquele dia, cara, assim, a Americana estava transformada. É, tem um trem que chega em Americana. E o trem chegava trem e descia só cara de preto. Só headbanger descendo do trem. Aí chegava outro trem, só headbanger. Essas viagens de trem para show no interior era uma coisa muito fantástica. Porque a gente literalmente ia passando, a cada estação ia subindo um bando maior de doido. Chegava uma hora que quando chegava na cidade mesmo que você ia tocar, tinha já o vagão inteiro quase cheio de headbangers. Era assim um negócio muito agradável. A cidade se transformou. Aquele show, cara. Assim, eu não tenho essa sensibilidade de contar pessoas, mas tinha mais de 1000 pessoas ali, com certeza. O pessoal montou todo o palco e tal, e eu convidei uma banda, é um power trio de Araguari. Os caras faziam um som assim, meio Black Sabbath, no estilo do Black Sabbath. Eles abriram o show da gente, foi o único contato que eu tive com a banda de Araguari, nunca mais tive contato, não sei mais deles. Eu sei que a banda chamava Agnes, isso eu lembro. E os caras, um puta visual, o cara... cabelão, tá, aquela coisa toda, fizeram o show de abertura, aí entrou o Vulcano, e algo assim totalmente inusitado, né, é que a introdução que ficou assim um mote do Vulcano, ficou um negócio assim que marca a presença do Vulcano, que é os portais do inferno se abrem, aquilo não foi ensaiado,
nunca eu soube que ele ia fazer aquilo. Foi uma coisa, assim, espontânea do Angel na hora. Os portais do inferno se abrem para vocês. Se preparem agora, Vulcano! Na hora, foi na hora ali, ele fez aquilo na hora, espontâneo, e aquilo virou hoje em dia, no mundo inteiro. A gente está tocando na Alemanha, os caras tentam falar em português. É impressionante o bagulho, mas foi o negócio dele na hora, assim. Tanto que a gente está, se vocês prestarem atenção, a gente está ainda tentando ver se o áudio da guitarra está... E ele falando, tá ali. Mostrava que, pô, ou essa banda realmente é boa e se destacou, ou sei lá, numa dessas os caras têm muito dinheiro e conseguiram gravar, entendeu? Não era o caso, né? Obviamente, né? Mas não tinha dinheiro pra gravar mais que 8 canais. Na hora de mixar, aí falou, não, pra mixar é pá, mais tantas horas. Eu falei, ah, não tem dinheiro pra isso não, cara. Vai assim, do jeito que vai assim, vai. A única coisa que tem, assim, mexida naquele álbum é Legiões Satânicas, que é a última música do álbum. A caixa caiu, então ficou sem caixa um tempo e tal. Então, só nessa música que a gente fez um overdub muito mal feito, que é facinho de perceber. Talvez por isso esse álbum é tão cultuado. Pra gente que tava começando, né, você vê que aquilo era possível, né? Difícil, mas possível. O legal disso é que o metal tem essa coisa de se posicionar no tempo, e saber quando foi feito e quando não foi feito, e dar esse valor pra coisa, né? Uma das pessoas que deu esse primeiro pontapé foi o Enio. Ele era meu sócio na Lunário Perpétuo, e foi um cara que teve a coragem de falar, opa, vamos fazer alguma coisa diferente. No caso do Vulcano, ele já tinha conhecido o som deles, e surgiu essa oportunidade de fazer um disco ao vivo. O disco foi feito lá, o pessoal até reclama, fala, ah, o disco é meio tosco, foi mal gravado, mas não, foi uma coisa feita com as devidas condições que havia na época e com autenticidade. E o disco ao vivo tinha aquela pegada, aquele som pesado que não se conseguia fazer. Até então, com todo o respeito a todas as bandas que haviam gravado, não se tinha conseguido chegar num resultado sonoro pesado. Foi o primeiro registro de som pesado da América Latina. Não há nenhum outro disco anterior a isso. Ele praticamente veio incluir na cena do Brasil o que não tinha na época, que era o black metal, né? Que com o Venom, no começo da New Wave of Metal, praticamente com esse disco black metal, deu carimbo para o heavy metal, para essa parte do heavy metal no mundo inteiro. Então a repercussão de quando eu vi um disco desse ao vivo, e até lembrando um pouco, até no mesmo estilo do MC5, que foi precursor do punk no mundo inteiro, da mesma forma, para mim, o Vulcano foi precursor do black metal aqui no Brasil, com um disco ao vivo também. Então, quer dizer, tá tudo ali, né? As coisas se encontram. Uma coisa que talvez ninguém saiba, que tanto o Vulcano Live como o Dorsal Atlântica foram feitos embaixo dos panos, depois da meia-noite, com sobra de vinil de grandes produções da mídia, do mainstream. Então o que acontece? O cara da fábrica do turno da noite fazia escondido, né, com aquelas mídias, resto de bolacha que tinha lá, fazia uma prensagem, porque não podia passar, na censura não ia passar. Imagina uma capa como cheia de sangue, de coisas satânicas que se falava na época, o que a temática do black metal era essa. Imagina, isso não passaria nunca numa censura, quanto mais nas letras, que o Vulcano inclusive cantava as letras em português, o Dorsal também cantava em português, e não tinha como você esconder da censura. Se fosse tudo feito ao pé da letra, não tinha saído. A gente pegou o live, viu aquilo e falou, pô, agora eu quero ver isso, porque realmente transmitiu um negócio diferente do que quando você ouvia uma banda nacional em estúdio, considerando a dificuldade que era para essas bandas gravarem na época. Tipo, gravava com poucos canais, produtor sem experiência nenhuma para gravar heavy metal, não tinha equipamento bom disponível. Então falar, pô, meu, eu quero ver isso daqui que eu tô ouvindo. Aí tinha a capa marcante,
Era uma coisa que todo mundo tinha de cor na época. Todo fã de heavy metal sabia a entrada do show do Vulcano. Que o Enio Buono tinha na época um selo, uma loja, tá chamada Lunário Perpétuo. O esquema com ele foi o seguinte: olha, eu tô para lançar o Vulcano, tá? Já tá tudo pronto. Aí ele falou: ó, então é o seguinte, eu faço a distribuição. Aí eu falei: tá bom, você faz a distribuição e eu ponho o selo, né? Porque na verdade, naquela época, cara, você lançar alguma coisa independente, eu pensava assim, né? Você lançar alguma coisa independente não tem o mesmo efeito que você lançar com selo, com uma gravadora. Você só está sendo um independente. Então eu juntei essas duas coisas, ó. Ele vai distribuir para mim e eu vou colocar um selo no álbum, né? Mas acabou que nós não, vamos dizer assim, a distribuição não foi adequada para aquilo que eu estava pensando, tal. Ficou meio parado nas estantes, tal. Para mim, esse disco aqui, ó, com essa capa aqui que fudeu com tudo. Esse disco fudeu com tudo. E esse disco aqui, velho, ele foi composto com a batera sentada num bujão de gás, meu irmão. Entrei numa loja de rock e tudo, perguntei se tinha Vulcano. Aí falou, não tem. Aí eu fui na sessão dos importados, puxei e tal. Tava Blood Vengeance. Aí eu falei, tem, cara, Vulcano, eu já sou eu localista. Não, tu, não, isso não é Brasil. De onde tu és? Brasil. Não, isso não é de Brasil, isso é Estados Unidos. Não, Vulcano, Brasil, sou eu. Ele olhou assim, tu? É tu? E ele falou. Então era uma coisa que até acredito que esse lance assim de muita gente não acreditar que foi feito no Brasil, na América do Sul, esse tipo de música. Vulcano tem coisa legal porque é assim o disco, ele é tosco, a gravação é tosca, a produção é tosca e você entende menos ainda, mas esse que é o charme do negócio. Tinha assim aquele contato com o pessoal do Rock Brigade, o Toninho e tal, eles queriam lançar, construir na época um selo, né, da Rock Brigade e tal. Eu tava com o Vulcano, sabia como fazer a coisa, falei, ó, vamos fazer então, vamos lançar o Vulcano. Tanto que o Vulcano, o Blood Vengeance e original, o primeiro, ele tem dois números. Ele tem ZHLP004, se eu não me engano, e RBR001, ou 010, né? Assim, foi o primeiro disco da. Primeiro lançamento da Rock Brigade Records. I'd heard about the band in some metal magazine from the black metal circle here in Scandinavia back in the old times. And I got real curious about it. When I saw and heard Bloody Vengeance the first time, I couldn't believe how insanely great it was. You know, it was fucking intensely evil with a rabid aggression. And I still to this day consider Bloody Vengeance the most intense album ever recorded. Bloody Vengeance já é uma coisa do Zé Flávio na banda. E muita gente quis fazer banda metal por causa do Vulcano. O Zé Flávio, que o Zé Flávio foi um diferencial para as bandas de Santos, porque graças ao Zé Flávio, essa coisa de hardcore santista, que foi muito forte no começo dos anos 90 e 2000, deve tudo ao Zé Flávio, que era o guitarrista do Vulcano, e ele fez Safari Hamburg, Psych Possessor, Sociedade Armada, Soft American Voice, então ele é um cara mega importante para a cena musical de Santos, e ele veio do viés Vulcano. O que pra mim é o ápice da banda é justamente o primeiro álbum de estúdio, que é o Blood Vengeance, porque a aura macabra que eles conseguiram no Blood Vengeance, eles nunca mais conseguiram reproduzir isso com a mesma rispidez, digamos assim. Aí teve um período que o Zema me colocou como, vamos dizer assim, presidente e diretor do fã-clube, então eu que me encarregava de receber tudo que era carta do Brasil, do mundo inteiro aí, e responder as cartas, e vender disco pelo correio, camiseta pelo correio, levava as coisas ao correio, ou seja, fazia mesmo esse papel em si de ficar atendendo ao fã-clube. Na época a gente arriscava e colocava material nosso lá no exterior. Qualquer contato que tinha, né, que a gente recebia, a gente mandava o vinil, ou mandava um tape gravado, ou trocava o tape com alguém. Então o Vulcano foi uma das primeiras bandas que faziam isso também. Blood Vengeance, no Brasil a gente fez uma turnê enorme, tocávamos quase todo final de semana e tal. Aí nós tocamos no Slaughter Festival, em Americana, de novo, né? E foi Vulcano, Corsos, Sepultura, Dorsal Atlântica. Sim, as principais bandas que estavam na época, né, em evidência. Mais umas bandas locais, Guilhotina, eu acho que era Guilhotina e tal. E esse festival foi um pandemônio. Assim, o pessoal invadiu a arena, pularam o muro,
tinha mais gente em cima do palco do que assistindo e tal. Então o negócio foi horrível, assim. Sabe, o Angel machucou o pé. E o Zé Flávio já tava meio puto, assim, com a banda e tal, não sei o quê. Não com a banda, tava meio puto com a situação, né? Que a gente tava vivendo e tal, que era só, sabe... Assim, as coisas não tava dando muito certo, não no sentido financeiro, nada. Assim, o Zé Flávio é um cara muito centrado. Assim, banda é banda, família é família, entendeu? Bebê é bebê. Então, você tem que separar as coisas. Ele era um cara muito centrado. Sempre odiou drogas, não sei o que e tal. Aí, diferentemente de outras pessoas na banda e tal, então ele tinha um conflito grande com o pessoal da banda. Nesse show, então, ele estressou. Falou, meu, não toco mais. Porque tinha gente pisando no pedal dele, em cima do palco, uma confusão. Ele falou, não toco mais, quero ir embora, tal, da banda, tal. Falei, Zé falou, tudo bem, cara, você, né, você tem decisão sua, tal. No sábado seguinte, teria um show no Rio. O Zé Flávio não foi. Aí foi eu, o Júnior, foi só o Júnior. Eu, o Angel, o Júnior e o Laudir. E o Angel com o pé quebrado, tal, aquela coisa toda, foi o último show. Fizemos show classe A, num cinema lá do Rio, em Realengo. No bairro de Realengo e tal, um show. Pessoal da Brigada Metálica do Realengo que levou a gente. Sensacional, tal, Paulo. Mas por algum motivo, cara, os caras estressaram. Que a gente foi com o nosso. Eu fui com o Passat, levei os caras tudo, o Passat carregado. A roda era aro 13, tava com 15, então batia. Um negócio assim, pra chegar lá foi um pandemônio, cara. Então, aquele estresse todo de banda e tal. Aí no dia, na semana seguinte os caras vieram aqui na. O Júnior e o Laudir começaram a falar, ah, é o seguinte, não vamos tocar mais. Eles queriam fazer algum tipo de pressão sobre mim, entendeu? Não sei o que eles queriam exatamente. Já tava marcado o show do Venom, pra dezembro. Já tava marcado o show do Venom em dezembro, ah, não vamos tocar não. Tal, não sei. Então eles queriam fazer uma pressão em cima de mim por conta do show do Venom. Falei, cara, é o seguinte. Não, ninguém é substituível, cara. Fica tranquilo, vocês querem ir embora? Pode ir. Ah, então nós vamos. Eles foram embora. Essa que é a verdade. Saíram da banda. Então vamos embora. Tá bom. Aí tinha o Levine, baixista, que já acompanhava a banda direto, ajudava eu em um monte de coisa e tal. Ô, Levine, tu faz o baixo? Faço. Eu fazia o baixo na época. Eu vou fazer a guitarra e tal. Aí convidei o Serginho, face do como é que é? Do Voodoo, na bateria. E o Laércio, que era tocava no Antítese, em Osasco. Falei, cara, Laércio, é o seguinte... Eu vou tocar as guitarras, eu tenho todas as bases, eu faço tudo, você vai me acompanhar aqui, vai fazer os solos para mim, vou fazer dois ensaios no máximo. Serginho, beleza? Eu montei uma outra banda. Aí saímos aqui nessa garagem, três vezes, pá, e fomos lá fazendo o Venom. Então o Venom já foi feito, não foi feito com aquele Vulcano do Blood Vengeance, já foi com o Vulcano do Anthropophagy. O show com o Venom e o Exciter, ele deu um upgrade na carreira do Vulcano, assim, deu. Essa turnê ia correr o Brasil em vários lugares. No Rio foi a Dorsal Atlântica que abriu, em BH foi o Sepultura, em São Paulo é o Vulcano que foi convidado para essa abertura, mas as condições que a produção em si do evento destinou ao Vulcano eram condições muito precárias, né? A gente só ia poder usar um pedacinho de nada da parte da frente do palco, não ia poder usar o PA todo do evento em si na sua plenitude, isso aí tinha que trazer seu próprio amplificador que para a gente naquela época... Sabe, era muito difícil você ter um ampli bom, essa coisa toda. E aí, devido a essas condições aí precárias que foram oferecidas, eu me lembro muito bem que os integrantes, o Aldir, o Zé Flávio, né, e o Souto Júnior não achavam justo. E eu entendo, sim, a ótica deles, porque realmente era um desrespeito, né, com aquilo que o Brasil que estava recebendo o evento e que a banda brasileira tinha. Mas, ao mesmo tempo, por outro lado, sabe, não participar do show seria uma grande perda também para toda a trajetória do Vulcano. E aí, quando houve esse conflito, foi quando esses integrantes saíram da banda, vamos dizer assim, e se faltava muito pouco tempo, faltavam umas 3 semanas só, acho que, para o show, alguma coisa por aí, no máximo 1 mês. E aí foi quando o Zema teve a ideia e me convidou, falou, ó, é o seguinte, cara, eu jogo baixo na sua mão, pego a guitarra, né, eu já tocava também, lembrar, já sabia as músicas de tanto acompanhar. E aí, 10 mil pessoas numa estreia na banda, assim, foi um momento sensacional. Colher frutos daquele evento foi só 5 anos depois. Não foi naquele momento. Naquele momento, ele saiu daquele show e continuou sendo Vulcano do mesmo jeito. Era o mesmo Vulcano que tinha 100 fãs, saiu de lá com 104. Não mudou nada. Só foi mudar um tempo depois. Isso é o tipo de fenômeno que eu não consigo explicar.
Né? Não foi naquele momento que o Vulcano falou, agora o Vulcano é uma banda que nem o Veno. Não, não foi naquele momento. É, eu lembro que a gente chegou cedo no dia lá no ginásio do Corinthians, ainda muito ansiosos, eu até mais do que, muito mais do que o Zema, do que o Angel, porque para mim era de verdade um início de algo muito diferente. E aí fomos recebidos também de uma maneira sem muito, vamos dizer assim, respeito não. Foi o famoso, ó, vocês vão ficar num cantinho aí qualquer. Arrumaram um cantinho pra gente ficar lá, um vestiáriozinho, mas foi legal. E aí foi muito legal o contato com por exemplo, com o Dan Biller, né, o baterista do Exciter. Ele foi um cara muito humilde, ele foi. Quando a gente estava no nosso, vamos dizer assim, o camarim, ele estava ali passando para querer conhecer a gente, querer trocar uma ideia. Não posso afirmar o mesmo em relação ao Cronos. Lembro de uma passagem meio ingrata. O Cronos passou, realmente a presença dele, não posso negar, algo muito diferente. O cara, um aspecto nórdico, aquele cabelão vermelho, altamente preparado. Era uma coisa diferente olhar para o Cronos mesmo. E aí eu, na minha humildade, Cronos, a picture e tal, ele só olhou para mim, fuck you. E o fuck you dele veio grandão, né? Porque não dava nem para soltar um fuck you too. Então, quer dizer, saí ali meio tristonho, mas beleza. Mas depois também, pelo menos, tive o gostinho de que quando eles entraram no palco, o som deles não foi melhor do que o The Exciter. Mas o Vulcano continuou sempre uma banda underground. Foi um marco histórico, porque antes de Venom Exciter no Brasil, só tinha show grande. Então eu considero o Venom Exciter o primeiro show underground do Brasil, de bandas que não estavam no mainstream, era gravadora independente como Woodstock, a cena toda era underground. E eu achei importante a entrada do Vulcano no line-up, porque, para começar, não teve nenhum bairrismo de colocar uma banda de São Paulo. Foi uma banda mais justo, né? Impossível, uma banda que estava com o black metal no sangue, e era uma banda de Santos. Então, quer dizer, o heavy metal, o black metal, ele já era bem grande no Brasil e não tinha, nunca teve fronteira de visão dentro do heavy metal no mundo, e muito menos seria em São Paulo. Então isso foi importante, o Vulcano ter participado. Foi o tipo assim, pô, os caras, um ano depois do live, já com o Blood Vengeance, já tá junto com os caras grandes, assim, Exciter e Venom, tocando em São Paulo. Quando a cena já tava forte, né? Então, é importantíssimo. Eu acho que a busca por fazer algo bastante extremo naquele momento, ela era condizente, bem dizer, até com a proposta da maioria das bandas que estavam aí dentro do que era thrash metal. Era, se é para ser barulhento e rápido, sejamos os mais barulhentos e rápidos. E o Arthur era um cara na linha do Laudir. Um cara que gostava de tocar rápido. Blast Beat, fala, né? Então o álbum Anthropophagy é diferente do Blood Vegas, né? Que é aquelas quebradas. Não, Anthropophagy é... Cada vez que o Vulcano lançava um disco, o som mudava. Mas o cenário musical mundial também mudava. Noivado do Angel, lá em Praia Grande, famoso noivadinho do fundo do quintal da casa, aquela coisa toda. Aí estamos nós num dos cantinhos desse quintal lá da casa, tomando uma cerveja. Daqui a pouco a sonzeira tocando, mais uma vitrolinha simplória, que era para aquele tempo o que normal que se tinha. E aí tava só tocando rock, essa coisa toda. Num determinado momento, o cara entrou uma barulheira da porra. Famosa, que barulheira é essa, né, cara? E eu lembro que só depois já tinha tocado umas duas ou três músicas dessa barulheira da porra é que a gente reconheceu que era o próprio disco que a gente tinha acabado de gravar, que a mãe do Angel, naquela coisa de mãe, botou na vitrola. Então o resultado final, depois que prensou, cara, o nível de gravação, na minha opinião, ele era bastante ruim. O fato do Vulcano ser um grupo que estava à frente do tempo, ele era a principal referência para quem tinha banda e que queria fazer som extremo. Logo no primeiro disco que eu iria gravar com o Vulcano, que nós sugerimos no meio da música a gente colocar um cancan. E eu e o Levine, que era o baixista da época, nós éramos os novatos, os calouros da banda, dois. A gente queria muito colocar o cancan porque a gente queria quebrar essa regra, essa coisa muito
rígida do true, do, a gente queria abrir com essa parada. E o Zema e o Angel, o Uruca, que era o vocalista, que eram os dois remanescentes, os caras querendo fincar a bandeira depois do Blood Vengeance. E aí o Zema estabeleceu que ia ser uma democracia, então tudo ia ser votado. Só que eram quatro e o número era par. Aí, chegou uma hora que a gente chegava nessa parte da música e não conseguia tocar. E sempre alguém desandava, o que foi? Aí o Zema coçou a cabeça e falou, não, peraí. Não tô gostando desse cancan, esse cancan aí não tem nada a ver. O negócio da gente é porrada, vai colocar essa porra desse cancan aí, vai dar merda. Aí, vamos botar em votação. Fala aí você, Arthur. Eu falei, eu voto a favor do cancan, pô. Tem que pô. Não tem essa de sangue, bode, cacete, acorda. O negócio é a mulherada ali, ó. Né? Pô, é uma coisa mais legal. Aí tá bom. Dane-se. Fala você, o Angel, o Uruca. Lógico que tem que tirar essa porra de cancão. O negócio é pó, o negócio é trono, sei o que lá. Aí o Zema falou, eu já voto contra. Já tô errando essa porra dessa música, já tô errando por causa disso. Já voto contra. Aí sobrou só o Levine. Só o baixista. Aí, e você, Levine? pra desempatar, né? Tava 2-1, se ele falar, empatava. Aí ele, não, eu não vou me pronunciar, não sei o quê. Pô, que isso, tá 2-1, se eu chego e empata, como é que nós vamos desempatar? Não, meu, que isso, não, vocês que são mais antigos da banda, tá certo, vocês não querem o cancan, não tem problema, não quero saber, não, mas você tem que se posicionar, imagina, pô, essa formação agora, a gente tem que, pô, tem que ser um camaradagem, fala aí, porra, não sei o quê, não, eu não vou falar, fala, pô, tá bom, eu sou a favor do cancan, cala a boca, filha da puta, não vai falar nada, não tem nada de cancan, não sei o quê, caraca, empurraram o cara, ele saiu cambaleando do bagulho, quase mataram o Levine. Porra, vocês falaram pra eu falar, meu, eu quero que... O Arthur, já a gente conhecia ele da apresentação que ele tinha com a banda Angel, né? E aí eu lembro que eu fui num desses bailes e nesse dia o Arthur tava lá também. E aí não foi nem durante o baile, foi aquela coisa, curti o baile numa boa, mas na hora de voltar, aí a gente pegou o trólebus, o 4. Aí eu lembro que o Arthur estava lá no fundo sentado, aí eu sentei do lado dele, e aí comecei a conversar com ele, expliquei que a gente estava afim, né, de que ele fosse lá fazer parte da nossa banda, a princípio é claro um teste, mas que a gente era afim que fosse ele. Aí eu lembro que, assim, foi engraçado que meu primeiro contato com o Arthur tinha uma voz muito fina. Então, muito engraçado, assim. Olha que eu encostei, aquele baita cara que já era grandão de altura. Ele, não, meu, mó legal, vamos lá e tal, vai ser muito legal, vamos fazer o teste e tal. E aí eu lembro que, pô, no primeiro ensaio, né, cara, técnica o Arthur, não precisa nem falar, um dos melhores bateristas da cidade, com certeza. Aí no primeiro ensaio é aquela coisa, né, cara, de técnica total, mas de descer a mão mesmo, aquela coisa de fazer a barulheira que ele já faz depois de muito tempo pra cá, no primeiro momento parecia que era meio levinho, né, cara, e a gente, não, desce a mão, cara. Aí rapidinho, não demorou 2 semanas, ele começou a judiar da bateria mesmo com vontade, e aí a gente já efetivou ali a formação, né, com o Angel, Zema, eu e o Arthur. A batida do Vulcano... desse estilo de som, ela é exatamente ao contrário da batida da maioria das bandas, de todas as bandas do estilo. É primeiro o bumbo, depois a caixa. O Vulcano é o contrário, o Vulcano é a caixa com o chimbal primeiro, ao invés de ser o bumbo e o chimbal, é tass, e o bumbo sozinho. Então, o som da batera, ele é como se fosse a guitarra do John Lennon e do George Harrison, ao contrário, aquela coisa mística. É mais ou menos o lance da batera. E isso vem da época do Laudir. E eu mantive a tradição. Assim, eu tenho muito orgulho de ter participado de tudo isso, mas eu não posso negar que eu participei de uma geração que foi muito perrengue, cara. Foi sofrido e gostoso, vamos dizer assim. Primeiro show, Itabuna, na Bahia. Vamos lá com de ônibus, de busão, é claro. E aí, meu irmão, a gente entrou aí no ônibus em São Paulo para encarar uma viagem de 28 horas, se eu não me engano, alguma coisa por aí.
E com pouco dinheiro no bolso, para não dizer nenhum, o famoso, naquelas paradinhas, come um pouquinho de, do que der, qualquer coisa. Aí chegamos lá, ficamos instalados num ginásio da cidade de Itabuna, o pessoal que estava fazendo a organização. Então a gente ficou instalado no próprio ginásio que ia tocar. A gente curtiu bastante, vamos dizer assim. E foi um show também, assim, bem marcante. Foi um primeiro show muito legal, o ginásio encheu bastante, os baianos nos acolheram ali muito bem. E naquele momento a gente literalmente sentiu, né, o que era a nossa formação da banda ali se concretizando. Tá lá, os caras lá fizeram um show, e, pô, agora vai ter um churrasco, no dia seguinte vai ter um churrasco. Aí, segundo consta, a casa do cara era cheia de gato. E no dia do churrasco, porra, não tinha gato nenhum. E os caras estão comendo umas costelinhas da cidade, velho. Alguém deu acho que o Barbário, o Arthur, falou: meu, cadê os gatos? Eu falei: não é mesmo, hein? Cadê os gatos? Os caras comendo os gatos no churrasco, meu. O Roller Tour tem a ver com esse negócio de a gente estar no nosso caminho mesmo, que era coisa, né, underground e extrema e tal, porque era uma época em que todo mundo, sabe, caiu para um lado meio que fancy, aquela coisa moda, né, aquela coisa de tênis Reebok com língua para fora, de camiseta, de calça Vision. Então é uma época que o metal no Brasil virou fancy, cara. Não tem jeito, era o prenúncio brasileiro do grunge. Cara, eu naquela época eu era mais radical do que eu sou hoje. Hoje eu sou um pouquinho, mas não muito. Mas na época eu era muito radical e eu não aceitava aquilo, entendeu? Não aceitava, sabe, as bandas com aqueles cabelos com shampoo, aquela coisa de skate, sabe? Agora eu sou skatista, apesar de fazer metal, eu ando de bermuda e sou skate. Então eu não aceitava isso. Então o Roller Tour é um álbum irônico. Então, todas as letras aí são irônicas. Todas elas têm um... Se alguém for parar pra ler mesmo, ela tem uma direção. Então, é um álbum irônico. Né? Infelizmente, até coloquei a Cogumelo numa situação meio difícil, porque não era o álbum que eles esperavam do Vulcano, né? Eles esperavam alguma coisa do Vulcano diferente, mas foi um álbum irônico. Pra você ser headbanger, tu tinha que andar de casaco de couro debaixo do sol de 42 graus, senão tu não era o verdadeiro. Então esse período todo chato também era aquela coisa, dava uma encheção de saco, não vou negar. Mas também teve uma passagem dentro disso que foi a famosa crise dos 30 que o Zema viveu, né? O Zema viveu um período aí quando bateu os 30 anos, que entrou numa certa crise de identidade aí, que bem dizer, ele não estava sabendo ainda para onde que ele queria, o que queria e como queria, né? E aí dentro disso, eu confesso que ele acabou delegando mais poderes para que eu e o Arthur pudesse compor. A gente começou realmente a querer criar, diversificar mais, e aí dentro disso ele também, aí que ele desesperou, que é o famoso, pô, se eu não sabia o que eu queria, e de repente não é isso que eu quero. Aí foi quando ele passou um pouco essa crise, voltou, assumiu mais pra gente terminar, concluir o disco, mas queira ou não queira, a gente se permitiu sim ousar, a gente quis colocar uma proposta de que, sabe, não tem esse papo de que, porra, pra ser verdadeiro tem que fazer isso, isso e aquilo, o importante é a porradeira entrar, e que, meu, o som era porrada sim, o som era gutural sim, e se quisesse ele cabia um monte de outras coisas, mas confesso que no saldo final, na crítica, eu posso afirmar que o Roller Tour é um dos discos que, dentro da história do Vulcano, foi o que foi menos entendido em termos de proposta, o que foi, teve uma aceitação mais difícil. O envolvimento direto que me levou a tocar no Roller Tour veio da época que eu dava aula de guitarra. O Fernando Levini teve aula comigo e o Zema também. Eles queriam uma guitarra solo, alguém assim para fazer par com o Zema, né? O Zema fazia as bases e criava tudo, né? E eles queriam alguém fazendo essa outra guitarra, né? E eu assim simpatizava com o som, curtia esse negócio de guitarra heavy metal mesmo, né? E falei, poxa, é uma experiência legal de estúdio que eu nunca tinha tido, né? De ir no estúdio, gravar um disco, então vamos lá, né? O que faz o álbum ser mais diferente em relação aos antigos é que pegou uma fase em que o Gauguin, que era o mesista lá do estúdio que a gente gravou, estava obtendo, para esses sons mais pesadões, estava obtendo boas gravações, né?
um álbum, assim, o primeiro álbum que eu ouvi da Cogumelo, que falei, pô, isso aqui tá coisa tipo gringo mesmo, já não tá aquela, aquela tosqueira e tal. O primeiro álbum que eu ouvi assim foi o Psychic Possessor, o Toxin Diffusion, que é aqui de Santos também. Putz, que é um... Eu até falo pra galera aí, é um grande álbum perdido, assim, desse metal mais pesadão dos anos 80. E o Gauguin, ele conseguiu aquela sonoridade pesada, porém bem gravada, do Psychic Possessor, conseguiu nesse Vulcano também. Agora, se isso foi bom ou foi ruim, depende. O público do black metal mesmo, mais visceral, mais segmentado mesmo, ele já, de repente, já não gostou daquele negócio mais elaborado, ou da gravação melhor, entendeu? A capa era mais discreta, era uma ideia até que, acho que foi do Zema, de nada de grandes desenhos de monstro, que era só o logo e tal, né? E eu tava de boné na capa de trás também, uma coisa assim meio, pô... O cara tá de boné, aí, boné da Goodyear. Era uma coisa assim, inusitada em relação ao que o Vulcano vinha fazendo antigamente, né? Os anos 80, quando eles chegaram com o Hard True, foi uma época que muita banda thrash queria atingir o sucesso. E aí os nossos ídolos do thrash passaram a ser os vilões da história. E foi onde a galera que gostava de som bruto abraçou o death metal e o black metal, entendeu? E renegou o thrash mesmo. Foi a onda do thrash de bermuda, a galera chegou com um visual muito descompromissado e perdeu a essência do mal. Quando eu escutei o Who Are The True, que é capa preta escrito em vermelho ali, né? Aí eu falei, eu comecei a ouvir, eu falei, isso é Vulcano Corsus? Tipo, eu não tava ouvindo o disco colocado, eu tava escutando, eu falei, isso é Corsus? Não, é Vulcano. Eu falei, pô, mas o Vulcano tá trash? O Angel e o Zema falaram assim, beleza, vai, faz o de vocês. Então nós fizemos. Então a gente tem músicas que são punks, punk rock, tu-tu-tra, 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 oh, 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 oh. Então isso pra época foi uma coisa muito, muito chocante, porque o Vulcano estava no extremo total e de repente a gente aparece, e no disco a gente aparece sem nada de preto, tudo com camisa, calça jeans, o Zema com camisa branca, a gente não tinha nada, nenhuma alusão ao metal. Então foi uma coisa muito diferente. Eu comparo, voltando para o início, como eu sou fã de Queen, eu comparo como o Flash Gordon, por exemplo, o disco Flash Gordon, que é um puta de um disco do Queen, só que foi um disco feito para um filme. E o Who Are The True é como se fosse o nosso Flash Gordon, é um puta de um disco do Vulcano, que não é reconhecido, tá na discografia, mas é uma coisa realmente à parte. Se você analisar tecnicamente, entre as músicas, é uma coisa à parte. Mas foi um grito de rebeldia, porque a gente sempre foi, nós sempre fomos os mais verdadeiros, a gente nunca ganhou cachê, a gente sempre se doou ao máximo, mas a gente nunca pintou o cabelo de loiro, a gente nunca foi pra Hollywood, a gente nunca pagou sapo de popstar, entendeu? Então a gente tava dando um foda-se pra todo esse status quo, que era assim, o brasileiro tem que babar ovo do gringo, então tem que ter uma banda brasileira no gringo. Então, já existe uma banda brasileira no gringo, então não tem mais banda brasileira. Não é assim, né? Então, e a história se provou e está se provando que não é assim. Então, pra gente, o Who Are The True é um álbum assim, tinha que ser... Quem são os verdadeiros? Já era uma coisa muito, vamos dizer assim, profética. Quem são os verdadeiros? Aqui estamos nós tomando cerveja e falando do verdadeiro metal. Assim, o Sepultura é assim, eu conheci muito pouco, assim, eu conheci por um período muito curto da nossa carreira, que a gente tocou junto algumas vezes. Nunca tivemos nenhum tipo de atrito, nos dávamos muito bem, trocávamos ideias, discutimos o que poderia ser bom para as bandas e para a cena na época. A gente caminhava na época do mesmo jeito. Eu lembro que a gente trocava cartas e eram cartas desenhadas. Eu lembro que era desenhado com caneta vermelha, tipo imitando sangue, sabe, aquelas letras meio thrash metal que a gente fazia e tal. Então essa foi a nossa relação com Sepultura na época. Aqui, até 86, até 87. Depois disso,
o Vulcano parou em 88, eles continuaram e aí perdi o contato com os caras, não tenho mais contato. Acho que eles estão no caminho deles, fizeram o que tem que fazer, muito bem feito, por sinal. Se desviaram depois também, aí é questão, né, opção da banda, não é para discutir entre, como é que é, entre fãs. Fãs sempre quer a banda no caminho dela, mas a banda escolhe o caminho que quer fazer e assume, né, assume o ônus do que vai fazer. Bom, na verdade seria tudo muito diferente se na época todos pegassem a mala e fosse ao convite do vocalista do Mayhem para a Polônia, seria a primeira banda ocidental a tocar num país comunista. Já tinha algum contato com a Blind Fresh, né, com o pessoal lá do Pentagram, em Santiago, no Chile, e tinha contato com o Yanko. Que o Yanko, da banda Massacre, foi um dos primeiros, né? Assim, foi os precursores da cena de metal extremo lá no Chile, na época, né? Nos anos 80. Ele, ao lado do Anton, que era do Pentagrama, e ele do Massacre, foram, vamos dizer assim, as pessoas que construíram a cena em Santiago. Eu convidei-os para vir aqui, tal, no Brasil. Quando vier no Brasil, vem em casa, tal. E um dia eles vieram mesmo, tal, passaram aqui em casa, e aí, a partir daí nós planejamos, então, fazer um show com a banda Massacre, aqui no Brasil. Então era 87, era lançamento do Anthropophagy e tal. Então eu tinha aqui, eu lembro que tinha o Circo Marinho aqui em Santos. Mas o Circo Marinho era um negócio diferente. Algumas pessoas vão lembrar disso. A maioria dos rockers, dos headbangers, vão lembrar o Circo Marinho como um lugar de metal, mas não era. Era um lugar popular, tinha aparições circenses, tinha coisa de teatro, tinha bandas alternativas, tinha bandas de Santos, assim, de violão, voz e... Então era um negócio diferente. Pô, teve um show da Gretchen, lotado de cozipano, vendo a Gretchen dançar e tal. E eu tava louco pra pegar esse espaço. Na verdade, eu fui o primeiro cara que pegou esse espaço aí. Aí, na época, eu fui conversar com o secretário de Cultura, que era o Taná Correia. Aí fui conversar com o Taná Correia na prefeitura, aí eu expliquei, que tinha, né, levei aquele material todo, né, recorte de jornal, recorte daquilo, CDzinho, né, CD, álbum, vinil e tal, e ele me deu um espaço, que foi Vulcano, Massacre, Dorsal Atlântica e Crânio Metálico. Aí, aquele esquema de fazer uma produção de show, né, que é? Passa por quê? Passa por fazer um release, colocar cartaz nos postes, divulgar no jornal local, nos fanzines do interior, e faz flyer e xerox e coloca dentro da carta e despacha a carta e tal. Pô, e a surpresa é que, meu, lotou. Tinha mais de 1000 pessoas dentro do Circo Marinho que ele tava lá nesse dia pra ver. Santos mudou nesse dia, tava todo mundo de preto, um calor desse aqui que você tá vendo hoje, todo mundo de preto já de manhã, tinha ônibus de excursão, eu vi um ônibus de placa, eu vi uma placa de um ônibus de Araçatuba, então mudou. E no dia, na noite, tava lotado, o Crânio Metálico fez o show dele, o Dorsal fez o dele, nós fizemos o nosso, o Massacre fez o deles. Cara, sensacional, uma noite assim, memorável, muitas pessoas lembram ainda dessa noite, porque vieram de fora assistir e tal. E foi daí que marcou, por quê? Marcou porque as bandas eram legais, o cast de banda era legal. Esse show também marcou para muita gente. Eu peguei o barquinho que atravessava do Guarujá para Santos, catei ônibus lá, foi eu e um outro amigo meu, Maurício Gavém, do Gavião, que era eu e ele nas filmagens. A gente chegou no Circo Marinho, a gente entrou antes das bandas só porque tava com câmera na mão. O cara falou assim, a gente veio filmar o show e tal, tem credencial? A gente abriu assim a malinha Tiger, né? Na época, zoada, velha, assim, o cara olhou a câmera, acho que ele nunca tinha visto, falou, vocês podem entrar. Eu falei, pô, mas o Zema tá ali, o cara que organizou não vai entrar, né? Aí eu sei que a gente entrou primeiro lá e filmamos esse show, aí meu, eu nunca esqueci aquilo, porque eu tava filmando do palco, tava fazendo mais close e eu filmei todas as bandas, e o Gavião, Maurício Gavião, tava filmando plano geral. E eu fiquei uma hora perto do Arthur, e aquilo me marcou porque eu falei, nossa, mas é extremo, mas é um extremo que eu não sei nem definir, precisa ser tão rápido assim? Depois de um tempo que eu fui perceber que eles estavam à frente do tempo, porque as pessoas falam muito do Sarcófago com o lance de Blast Beat,
Só que o Vulcano já tinha aquilo, principalmente na fase do segundo álbum, né? Então era um negócio assim que era tão brutal que eu falava, nossa, mas nem precisava ser assim. E é uma banda que marcou porque tinha o quê? Ele tinha essa parte mega brutal que na época ninguém falava blast beat, nada. Metranca, isso era coisa mais do Sarcófago lá de Minas. Então a gente tava, eu tava vendo aquilo do meu lado, eu não sabia nem classificar. Eu falava, meu, Arthur tá batendo junto a bateria, o que será que é isso? Mas aí filmamos o show e escutava o CD, o vinil em casa, né? Que tinha saído até o segundo pela Rock Brigade, né? E, meu, não era, classificava como, meu, metal porrada, extremo. No começo eles falavam rock pauleira, então era tudo daquela época que era de descoberta. Então eles, sob o regime do Pinochet, para eles era tudo muito difícil. Então eles conseguiram alugar lá um ginásio de esportes, né? Que era Manuel Plaza, que me falaram que hoje não existe mais. Mas era um lugar assim, famoso, um lugar assim, né, grande na época e tal. E com muito custo levou o Vulcano e o Retro Satan, que era da Argentina. O pessoal foi de ônibus, tal, eu não podia ir de ônibus porque eu estava trabalhando e tal. Eu fui, peguei um avião, fui na Lanchila e tal. Uma viagem de 56 horas de ônibus até chegar lá. Chegamos 9 dias antes do show, né? Ficamos 9 dias na cidade lá, andando de um lado para o outro. Na época da repressão do Pinochet lá, que não podia sair depois das 10 horas da noite. Tomamos umas prensas dos militares lá, mas nada muito grave. Você andava na rua, parecia que você era vigiado, sempre tinha alguém com walkie-talkie falando, ó, tem um grupo de maluco indo. Que a gente foi calça rasgada, cabeludo, tatuagem aparecendo. Aí eles falavam, cobre essa tatuagem, porque ninguém tem, não pode ter tatuagem. E a gente, tipo, entrava num shopping center, nos lugares. E sempre tinha, a gente sentia que era observado nesse tempo todo. A grande diferença que eu vi do Brasil para o Chile já, lá em 87, é o seguinte. No Chile, o metal era muito mais acessível na mídia do que aqui no Brasil. Enquanto aqui no Brasil, cara, metal nem pensar, mesmo com o evento do advento do Rock in Rio, não sei o quê, mas metal underground, nem pensar em aparecer em mídia. Lá, eu desci do aeroporto, cara, tinha um cara limpando o chão. Uma vassoura assim, um pano, né? Um pano bacana, limpando o chão, e o cara foi se aproximando de mim assim. Aí ele perguntou assim, é de Vulcano? É de Vulcano? Falei, sou. Oh, muy bueno! Estarei lá amanhã, oh, muy bueno! Pô, a gente foi no dia seguinte, né? Fomos pegar, comprar carne, fazer um assado, que eles falam, churrasco e tal. Fomos no açougue, pô, açougueiro. Oh, Vulcano! Oh, muy bueno! Então, assim, eu cheguei lá no Chile, em 87, como banda, assim, no mesmo nível que fosse, assim, uma banda tipo, sei lá, uma banda Slayer, uma banda gringa, americana, chegando lá. Porque lá, nós, e eles podem comprovar isso, nós somos a primeira banda estrangeira a tocar no Chile na época do Pinochet. Então, para eles, isso contava muito. Eu estava no camarim, então muita gente no camarim me roubaram minha bolsa, eu tinha na bolsa eu tinha uma máquina fotográfica, meu passaporte e algumas coisas assim, uma mochilinha. Pô, roubaram, cara. Aí como é que eu vou sair do Chile sem passaporte? Bom, vamos lá, eles chamam lá de carabineiro. Vamos nos carabineiros fazer o que a gente chama do Brasil de BO, né? Que roubaram e tal. Aí, em época de militar, né? O carabineiro do bairro, é aquela casinha, pequena, assim, bonita e tal. 4 ou 5 caras com as metralhadoras que chegavam a brilhar. Eu lembro, a metralhadora dos caras brilhava. E tanto que eles usavam no treinamento, brilhava assim, ó. Negócio, aí pá, e... Né, posição de sentinela. Aí chega eu e o Yanko, que é o cara do Massacre, né, o guitarrista cantor. Aí o Yanko conta pro cara, o cara, o que vocês vieram fazer? Aí ele fala, não, meu amigo aqui é do Brasil, nós viemos fazer um show e tal, ele perdeu o passaporte, roubaram e tal. Aí o carabineiro, Vulcano? É. Ah, sim. Aí, muy bueno, cara, muy bueno, muy bueno. E tava falando do Vulcano. Aí eu tirei um sticker do Vulcano, aí eu dei pro cara. Aí o cara pegou, abriu o stick, virou assim, ó, a metranca e botou atrás da metralhadora, assim, o sticker do Vulcano e virou. Aí mandou entrar. Cara, isso é surreal, cara. O Zema, ele meio que precisava de um tempo pra ele. Porque ele vivenciou muito intensamente os 9 primeiros anos de Vulcano. Cara, eu falei assim, agora chega, eu vou dar um break. Eu era radical, muito radical. Cara, eu achava que naquela época todo mundo, toda banda queria soar
como Metallica. A banda que quer soar como outra já perdeu identidade. Eu falei, ah, não vou parar, chega, tô de saco cheio já. E quando eu vivo o que ele viveu intensamente é porque ele vendia o carro para mandar fabricar o disco. Ele tinha dois moleques, né, para criar, casado, trampando. Ele não era aquele rockstar que tinha dinheiro e não tinha que bater ponto numa empresa. Ele foi um cara muito focado na vida dele, né? E quando ele sentiu que era mais tranquilo voltar à cena, ele nunca mais parou. Porque em 2003 ele chegou com um álbum tão bruto quanto o Antropofage, por exemplo. Eu fiquei, sei lá, uns 14 anos. Nesses 14 anos aí o Arthur virou professor de guitarra, de bateria, né? Deu aula aqui nessa garagem, inclusive. É, o Levine, todos foram para a faculdade, né? É, eu e o Levine ficamos mais próximos do que o Arthur. Eu e o Levine vinha aqui nessa garagem, fazia som de violão e tocava uns violão popular, uns rocks, mas só violão, nada de guitarra, nada de Vulcano. A gente nem falava a palavra Vulcano, era só. Aí o André Martins tinha um projeto, criou um projeto chamado no começo Godzanger, depois Talavera. Aí eu fui tocar com ele, fizemos um som. Eu tocava com o Zema nos anos 90 numa outra banda, um projeto chamado Talavera, no qual a gente se identificava muito com o som dos anos 70, né? É, então a gente fez uma banda ali com o Gerson, inclusive, o Arthur e o vocalista, um grande vocalista, que era o Lone, né? Mas aí fiz cover do Creedence. Que carregava o nome do Vulcano e carregava, vamos dizer assim, a atitude do Vulcano, eu fiquei num outro patamar, não queria mais saber de. Então, ia nos shows do Chemical Disaster, ia no show do Repulsão Explícita, ia no show do No Sense, ia, mas eu não trabalhava como Vulcano. Para falar a verdade, depois de um tempo, mesmo sendo o guerreiro do metal mesmo, depois de um tempo você acaba entrando em tanta roubada que você começa meio que desanimar, né, meu? E eu acho que foi isso que ocorreu com o Zema e o Vulcano. Mas o Júnior, o Souto Júnior, depois de um tempo, vinha aqui, tocava a campainha e ficava, pô, vamos voltar com o Vulcano, vamos voltar com o Vulcano. Então o Júnior era o cara que ficava. Aí eu voltei assim, sei lá, em 98 fizemos um show, em 93 fizemos um, em 98 fizemos outro, umas coisas meio que esporádicas. Algumas com o Angel, outras o Angel não queria tocar, foi o Guilherme do In Hell. Outras vezes era o Luiz Carlos Lousada, que cantava no lugar do Angel. Naquela, mas nunca voltou oficialmente mesmo. Então a gente ficou 14 anos parado, sem voltar oficialmente. Ah, vou viver minha vida, que é minha vida? Churrasco, cerveja, tal. E um dia eu tava nesse aí, no churrasco, aqui em casa. Aí tocou o telefone, uma garota, né, se explicando que tava falando de Londres. E que tinha uma pessoa que queria falar comigo, acho que era Peter. Queria falar comigo. Aí eu já tava meio assim, meio chumbado, eu falei, cara, esse inglês não tô entendendo. Ah, tudo bem, manda aí. Aí o cara falou um monte de coisa, assim, e eu pedi pra ele falar, slow, slow, please. Aí eu consegui entender o seguinte, que ele queria, que ele tava fazendo uma proposta pra gente gravar um álbum. Aí eu falei, ó, por favor, né, eu vou te dar o endereço, tá? Você escreva pra mim, porque eu não tô entendendo exatamente o que você tá falando. Aí passei meu endereço, né, em português, soletrei a palavra, palavra, palavra. Passou um mês, dois meses, chegou a carta. Chegou uma carta, era metalcore. Aí o cara explicando que ele queria gravar um álbum novo, não sei o quê, tal, o que eu precisava. Aí eu falei, ó, você me manda $2,000 que eu faço. E ele mandou. O Zema, na época, ele recebeu 2.000 libras para fazer esse disco. E a gente, ele me chamou para eu ir, como eu não trabalhava, fazia porra nenhuma, ele me chamou para eu ir de segurança dele, para pegar esse dinheiro no banco. Daí a gente chegou no banco, tinha muita inflação no Brasil, o cara fez umas pilhas de dinheiro desse tamanho. Nossa, parecia filme.
Daí o Zema, e os caras tudo olhando pra gente, o Zema humildemente tirou um saco da Glorioso, supermercado Peralta, colocou esse dinheiro todo, saiu eu e ele, e falou, ah, ninguém vai se ligar, meu, os caras vão pensar que é pão. Daí saiu ele dentro do banco com um sacão cheio de dinheiro. Dentro, tava passando pelo viaduto do chá, nós fomos no banco, no Lloyd Bank, pegamos o dinheiro, tal, aquele sacão de dinheiro passando lá no viaduto do chá. Imagina hoje passando com um saco de dinheiro, cara. Você não chega nem no primeiro. Aí tá, trouxemos o dinheiro e tal. Aí falei, bom, agora é compromisso. Aí chamei o Arthur, né? Eu e o Arthur entramos aqui na garagem, compusemos o disco, sei lá, em 2 dias. Então foi um negócio assim, só pra cumprir, como é, cumprir tabela. No Rat Race já entrou aquela questão de tentar retomar um pouco mais essa a coisa, vamos dizer assim, com menos criação de coisa fora do que era a conduta do thrash metal. E eu penso assim, a proposta era tentar fazer um disco tecnicamente mais bem tocado. Então foi um disco que foi realmente bastante pensado desse ponto de vista de vamos ensaiar ele bem, só vamos entrar no estúdio quando ele tiver bem tocado, bastante tempo, né? Na garagem, e a própria ideia de que o selo inglês, né, tendo procurado a gente, eu não vou negar, tinha um grande sonho de que naquele momento a gente também pudesse dar a nossa decolada, nosso voo em relação à Europa, vamos dizer assim. Aí como eu sabia que o negócio foi rápido e eu estava fazendo alguma coisa que não era bem Vulcano, era alguma coisa diferente, eu não usei o logotipo do Vulcano, eu criei um diferente e coloquei. E eles engoliram e colocaram também. Então, um detalhe no Rat Race. Como o Angel não participou em nada, que estava longe da gente, tá? Que aconteceu? As linhas de voz que ele fez foi tudo no estúdio. Não teve uma pré-produção antes. Então ele meio que jogou a voz meio que atravessada. Então você vê que ela atravessa os compassos todos, ela fica um negócio estranho mesmo, sabe? Então é um álbum estranho. E mandamos a fita de 2 polegadas, né? Fizemos a foto da capa, que é uma capa sensacional. Paulo Sisti. O cara que desenhou a capa, um amigo do Soto Júnior, nunca mais vi esse cara, era um quadro de pelo menos 2,5 por 2, um quadro enorme, lindo, a óleo, que é a capa. Nós pegamos esse quadro no meu carro, eu tinha um Monza na época, tivemos que levar no estúdio para fotografar pelo lado de fora do carro, segurando, um na janela da frente, outro na janela de trás, atravessando São Paulo para levar no estúdio. A gente falou, porra, agora vai. Gravamos o trem, literalmente colocamos a fita master no correio. Os caras fizeram tudo lá. Mas é o seguinte, cara, nunca tive retorno, nunca recebi um álbum deles, nada. Ao momento que mandamos pra lá, ninguém nos contatou mais, nada. Nem falaram, olha, gostei ou não gostei. Só sabemos uma coisa, eles prensaram e venderam. Então assim, o fato de literalmente, depois do disco entregue, os caras nem sequer fazerem contato com a gente, aquela sensação do tipo, fomos canaliados. Aquilo eu não vou negar que deu uma esfriada muito grande no que a gente tinha ali proposto. A hora que eu mais acreditei, o sonho literalmente se desfez. É um álbum de fim de semana com sol, vamos fazer, vamos cumprir um cronograma e tal, acabou. A gente tava ensaiando nessa garagem aqui e tal, já era o Luiz Carlos no vocal. E tava compondo algumas músicas que o Soto Júnior tava trazendo. Umas músicas do Soto Júnior, porque eu não tava muito interessado em voltar com a banda. Eu só vinha mesmo pra assim, tipo assim, pô, o cara é meu amigo, então eu vou descer lá e vou tocar. Eles chegavam aqui, eu levava 20 minutos pra chegar aqui e tocar, então eu não tava com muita vontade de voltar com o Vulcano. Mas o Soto Júnior tava, e ele trazia o Arthur Justo, queria trazer o Angel, mas o Angel não queria vir. Então o Soto Júnior tava, vamos dizer assim, movimentando essa volta do Vulcano. E eu tava meio de fora, assim, meio que o que acontecia, aconteceu, né? E começaram a gravar essas músicas, começaram a compor essas músicas novas, e eu só vim aqui mesmo pra pegar as músicas. Ó, o que que você fez? Ó, fiz isso, fiz aquilo, pegava no contrabaixo e tocava. Foi quando o João da Cogumelo, que é o do advento dos CDs, né? Todo mundo queria ter um CD. Eu não tinha CD ainda. Ah, tinha sim, tinha o CD do Rat Race, que lançou vinil e CD. Aí o João da Cogumelo, eu tenho muita amizade com o João, acho o João um cara sensacional. Me dou muito bem com ele e tal. Aí ele fez essa proposta, ô Zema, vamos.
pô, vamos lançar o live, né? Depois o Blood Vence, CD e tal, não sei o quê. Eu falei, pô, João, tranquilo. João, ele pediu algumas bonus tracks. Que é aquela coisa, a gravadora quer relançar um álbum, mas quer um diferencial. E o Soto Júnior tava compondo material e a gente tava ensaiando as músicas novas. E foi quando a gente encaixou três músicas inéditas. Fomos gravar no estúdio do pessoal do Corsos, do Pompeu e do Eros, né, o Mr. Som. E aí a gente gravou três músicas inéditas que só saíram nessa versão em CD da Cogumelo Records em 98. E eu fechei com o João. Então relançar o live e colocar essas três bônus que eram músicas do Júnior, compostas pelo Júnior. O Carlos Lozada, o Arthur Justo e tal. Beleza. A Cogumelo tem uma importância muito grande, porque quando ela lançou o live, ela tirou o Vulcano de uma zona esquecida e trouxe para uma zona conhecida. Porque o resultado foi muito positivo, né? Eu lembro que a gente fez shows muito legais, com uma crítica muito positiva. E assim, a nossa autocrítica também nos ensaios, depois que nós terminávamos de executar uma música, por exemplo, eu me lembro muito bem assim da vibração do Soto, assim. Ele falava, caramba, o Vulcano é uma banda, o Vulcano é uma banda. Então os novos, vamos dizer assim, os novos fãs que nós tivemos foi por conta desse relançamento. Isso daí deu uma revigorada na banda, porque realmente estava aquela entre safra, né? O pessoal saindo do vinil, indo pro CD, tem aquela transição, a galera mais antiga apresentava o material do vinil para os mais novos gravavam fitinha cassete e eu cansei de fazer isso. Quando saiu os CDs, ficou mais acessível, então jogou de novo o nome do Vulcano com força na cena, né, ali, atuante, né? Porque até então eram, pô, os caras lá são das antigas aí, precursor, tinha todo aquele legado em cima, mas você não tinha acesso a nada novo dos caras saindo. Ver uma segunda ou terceira geração de metal, black metal, comprar na minha loja, e eu falava que era amigo dos caras, os caras achavam, como você conhece os caras? O Vulcano tem uma coisa meio mística. Uma molecada não conhecer ele, por ele ser mais velho. Ele é muito mais velho do que eu e é meu amigo. Mas para essa geração ele era uma pessoa que ninguém sabia onde que era, porque ele é casado, tem a família dele, ele não andava de roda de molecada, não andava na famosa adega Marrocos enchendo a cara, ele ficava na casa dele com a família dele. Se contar o que eu já tesourei esses caras que tocou comigo na hora de fazer a música, eu não sei nem porque eles estão comigo ainda, eles deviam estar falando, ah, vai se ferrar, vou embora daqui, cara. Eu realmente sempre tesourei. Assim, eu sempre tive uma noção assim, do que eu quero fazer e do que eu gosto. Então, por exemplo, eu nunca ia querer ver uma banda que eu gosto fazendo um cancan. Não vou. Sabe? Isso é mais coisa pra crossover, pra aquele neopunk, aquela coisa que, né, que mistura umas coisas. Já vi? Eu não lembro, tinha uma banda, cara, de punk que fazia o Passo do Elefantinho. Eles vinham com puta de um punk legal. Lembra do Passo do Elefante? Quem era que fazia isso? Era brasileira, cara. Legal. Pra eles é legal, cara. Eles estão tirando a onda, estão passando a mensagem da proposta deles. Não é ruim. Mas o Vulcano tem outra proposta. É uma proposta mais séria. A gente queria explorar muito mais, mas ficava meio preso a dogmas, vamos dizer assim, do estilo, né? Falar uma coisa pra você. Esse negócio de Raimundos. Meu, o Angel já tinha pensado nisso muito tempo antes. O Angel chegou aqui um dia trazendo uma música do Velho Lua, como é que é? Acho que era Asa Branca. Não, é Respeita Januário, Luiz Respeita Januário. O Angel trouxe aqui uma versão pra gente fazer em metal. Era assim, quando eu cheguei lá no sertão, pra falar com o Januário, quando eu bato mancado, era um negócio assim, cara. Eu falei, você tá louco, cara? Então ele antecedeu os Raimundos, cara. O Angel também é outro cara criativo. Então, esses caras criativos, cara, você tem que pôr uma corda nos caras e segurar, que senão... A gente sempre... Teve épocas, tinha várias ideias, assim, de... ideia muito louca. Chula metal, chachado metal, misturar ritmos brasileiros, mais ou menos que nem o Sepultura chegou a fazer também, mas a gente pensava uma coisa também bem mais experimental. Então, decidimos não experimentar tanto.
retomada aí que com o Zema passando a ser realmente o centro da composição e o centro também das ideias com relação à escrita, eu acho que aí a coisa ficou mais linear, assim, né? O negócio não está mais com picos, né, positivos ou negativos, virou uma coisa mais constante. E assim, as músicas novas são destruidoras, são devastadoras. Eu estou ligado com a literatura, com o negócio da, né, de você transmitir o tema. Então eu não posso admitir, cara, que tenha um Hare Krishna, um não sei o quê. Não dá, não dá. Então eu tesourava, sempre tesourei mesmo. Então eu sempre fui um cara muito radical nesse sentido de tesourar as coisas. Depois de um tempo, acho que eles entenderam isso e pararam com esse negócio. Eu acho que o Zema, cara, ele não tentou modernizar nada. As composições do Zema continuam sendo década de 80, assim, as pegadas de década de 80, e você percebe isso nitidamente com relação aos tempos, às vezes tem tempo ímpar. Eu acho que o Arthurzão tem uma facilidade de leitura do que o Zema quer, né? Eu acho que o Arthur, ele é o cara que mais entende o que o Zema realmente deseja, e ele tem competência de sobra para executar com facilidade aquilo que o Zema deseja. Então, assim, o casamento Arthurzão e o Zema na composição, eu acho que é imbatível. Eu estava fazendo um fanzine chamado Deathcore. Você, pra você ver, o nome era leve, né? Deathcore. Só entrava barulheira, porrada. Um dia eu fui falar com o Arthur que a gente vinha fazer uma enquete, melhor vocal, melhor essas coisas, para colocar no fanzine. Só que pegava só músico brasileiro de metal, né? De metal, thrash, hard rock, death, o que fosse. E aí o Arthur, melhora não sei o que, Triumph. Gilmour, Triumph. Rick Emmett, Triumph. Aí eu comecei a falar, porra, mas se o cara que é o cara do Vulcano, que faz aquela coisa brutal e extrema, tá voltando... falando, mencionando só Triumph, Rush, por que que eu, trouxa, aqui larguei meus discos do Triumph e não estou ouvindo mais para ouvir só coisa? Então ele ajudou até a me tirar um pouco desse negócio de radicalismo. O Tales from the Black Book, ele foi fruto de dois anos, vamos dizer assim, dois anos antes que o Júnior vinha aqui, eu contei, o Júnior vinha aqui conversar, vamos voltar e tal. E um dia, cara, a gente fez um show com o Júnior, acho que foi na Fofinha. Aí na volta, né, a gente foi de van, na volta eu falei, Júnior, é o seguinte, cara. Cara, se você voltar com uma banda só por voltar, você vai ser só uma banda. Você tem que voltar com um álbum. Então, você grava, vamos gravar um álbum primeiro, depois de a gente gravar um álbum, lançar... Aí o fã fala, o que é isso? É o Vulcano. Ah, voltou. Mas já voltou com uma referência. O que você está fazendo? E ele concordou. E a gente começou a gravar. Começou a compor. Eu creio que foi em 2004, já com o Martins na guitarra e tudo. Gravaram Tales, que é outro clássico também. Um discaço, um CD maravilhoso. O Zema, eu nem lembro para falar se fui eu que apresentei algumas letras para ele ou foi ele que me pediu para escrever alguma coisa em colaboração. E acabou entrando umas... Três ou quatro letras que eu fiz em parceria com ele. Desde então atuo assim, nós temos os mesmos, digamos assim, os mesmos gostos, né? Quando a gente senta para conversar, além de metal, a gente conversa sobre misticismo, ocultismo, magia, esse tipo de coisa. Algo que nos une pela letra, e de vez em quando eu tenho umas ideias e hoje eu mando por e-mail para ele, ele vai, faz as modificações que ele quer e acaba lançando. Mas assim, nós compusemos 14 músicas. Eu e o Júnior, a gente não consegue compor junto. Porque ele tem uma maneira e eu tenho outra. E essas 14 músicas foram nós dois fazendo. Então não funcionava, cara. Tanto que a gente marcou estúdio para gravar e eu cancelei um dia antes. Falei, cara, vou cancelar, não vou fazer. Não é o Vulcano, entendeu? Não é isso que eu quero para a banda. O Zé Flávio também voltou, a gente compôs um negócio... E aí, quase em vias de fato de gravar, assim, tinha uma grande influência do hardcore do Zé Flávio e tal. Quase em vias de fato de gravar, o Zema não quis gravar mais e tal, o negócio meio que desandou. Porque, assim, estava muito influenciado realmente pelas guitarras do Zé Flávio, mas estava muito bom esse trabalho também. O Júnior estava com essa pegada de Divine Intervention e tal, que já era um disco mais moderno, né, os riffs e tal.
E eu não, eu tava com aquela coisa mais antiga que tá no Tails hoje. Então a gente não tava combinando, ia sair assim, uma coxa de retalhos. Fiquei um tempão ali tocando aquilo, gravando. Depois aí foi rolando do Arthur fazer os ensaios. Aí pintou a ideia de, pô, vamos chamar o Uruca, ver se o Uruca vai fazer. Aí ele resolveu fazer e tudo, chamou um Passamani. Aí é que começou a tomar forma o Tales from the Black Book. O Uruca tinha saído fora e o Luiz assumiu lá e tal. E o Luiz sempre muito competente, muito, muito bom, muito profissional. E aí o negócio andou ainda mais, porque a performance do Luiz Carlos, assim, é mais correta, né? Com relação à pronúncia, com relação à interpretação, tal, esse tipo de coisa. Resultado muito bom. Era eu, Soto Júnior, Arthur Justo e o Luiz Carlos Lousada. E o Angel era um cara... Era não, ele é. Aquele jeitão dele sossegado, meio desligado. Assim, o Angel vive num outro mundo, diferente do nosso, né? Ele tá num mundo diferente. Então, eu costumo dizer assim, ó, falo pra minha esposa, meu, pro Angel morrer de repente vai demorar 2 semanas. Até ele morrer de repente, ó, morri. Então, às vezes ele aceitava fazer com a gente, às vezes ele não vinha. Aí você marcava, ele não aparecia. Aí o Soto Júnior é muito nervoso. O Soto Júnior é elétrico, né, cara? Por isso que morreu do coração. O cara elétrico, o cara agitado e tal. E ele que tava no comando na época de voltar, não era eu. Por isso que ele chamou o Guilherme pra fazer vocal. Chamou o Luiz Carlos Lousada e tal. Porque ele era assim, oh, não vai. Hoje não vai, então tá bom. Chamava outro e tal. O Soto Júnior vivia chamando o Zema pra botar a banda novamente pra fazer shows e tal. E quando eles resolveram fazer um som, eles chamaram o Arthur Justo, baterista do Chemical Disaster. E através dessa reunião entre eles, foi que pintou o convite para que eu fosse fazer parte do Vulcano. Porque o Angel, na ocasião, eu não lembro se ele não estava morando em Santos ou se ele estava trabalhando e falou que não ia ter como ele fazer. E aí, se o Angel não ia poder, ele falou, pô, mas quem vai cantar? E aí, tendo o Arthur Justo na jogada e o André Martins, que já tinha tocado comigo, foi que os caras resolveram bater um papo e saber se eu tava afim de fazer parte do Vulcano. Lógico que eu aceitei, né? Aí nós fizemos um show no Praia Sport Bar. Foi o último show do Soto Júnior. Coincidentemente, foi em Finados, dia 2 de novembro de 2001, né? E ele veio a morrer 30 dias depois. Pouco mais, vai, 30 e poucos dias depois. Foi uma surpresa para todo mundo, né? Ele no auge com o Vulcano, no auge com o Testas Condentes, que é a banda dele lá da PG, junto com o Ratão. E o cara, pô, vai embora. Recebi um telefonema às 5h30 da manhã, falando, Arthur, aqui é o Ratão, é o seguinte, o Soto faleceu. Eu falei, ah, velho, você tá brincando, você tá zoando. Ele tinha marcado ensaio comigo, um dia antes. Tinha me ligado e falado, e aí, vamos gravar, não sei o quê, vamos marcar ensaio? Não, vamos, pode marcar. Pegou, marcou, me retornou e tal. Então, assim, foi uma coisa que ninguém acreditou, assim. É muito, muito esquisito, realmente. E, segundo a esposa dele, ele estava tranquilo na cama, eles estavam assistindo aquele... um programa, essas bosta que passa na Rede Globo, que é... que nem hoje é o nosso Big Brother, essa bosta aí. Tinha um programa, acho que era No Limite. Aí, a esposa dele contando pra mim, ó, ele estava assistindo No Limite, revoltado que nem um louco. Porque era um programa ridículo, né, cara? Aí disse que ele levantou, revoltado, acabou o programa, revoltado com o programa, não sei o quê, sentou na beira da cama e ela pensou que ele estava relaxando, assim, do momento, assim, de estresse. Não, ele tinha tido um AVC, né, um infarto fulminante. Morreu. Eu dei uma caída, assim, sabe? Um cara que eu gostava demais, um cara que eu tinha um carinho muito grande, a gente tinha uma relação muito bacana de amizade, né? Muito, muito bacana mesmo. A gente sempre ia pro estúdio junto, ele passava na minha casa, aquele fuquinha dele, a gente ia pro estúdio sempre junto, ou ia pra casa do Zema junto, sempre junto, né? Então, realmente, eu senti demais. E aí, eu resolvi, naquele momento, segurar um pouco e esperar, né, a poeira baixar, pra eu poder entender o que tava acontecendo. Aí, passou uns meses, falei, cara, pô, o Júnior é o cara, puta, que queria a volta do Vulcano, eu vou voltar, mas eu vou fazer um álbum. Antes de voltar. Nessa fase, então, eu fiz as músicas e tal, chamei o Arthur fez o arranjo de bateria todo. Aí, naquela época ainda, não existiam os recursos que a gente tem hoje, né, cara? Não tem um Guitar Pro pra você escrever, não tinha nada. Você tem que ensaiar mesmo. Tem que ir pro estúdio ensaiar pra depois gravar. Não podia gastar dinheiro dentro do estúdio ensaiando. Eu fazia um cover de Creedence. Fazia Creedence Clearwater Revival, um tributo.
E foi um guitarrista comigo uma vez, que é o Passamani. Aí, pô, o Passamani, pô, o cara que toca bem pra caramba, eu falei, Passamani, é o seguinte, cara, tô fazendo um álbum novo do Vulcano, ele já conhecia o Vulcano e tal, tal. Meu, tu me ajuda lá, cara, tu faz a segunda guitarra comigo? Falou, não, tranquilo, faço a segunda guitarra. Aí comecei a ensaiar, é eu, o Arthur, o Passamani e só nós três. Aí eu encontrei o André Martins, ele falou, pô, deixa eu fazer uma música. Eu falei, claro, vai fazer uma música, tranquilo. Aí peguei uma música para dar pro André fazer. Aí no ensaio eu falei, pô, bicho, o André tá tocando melhor que eu, cara. Aí eu fui por baixo, falei, meu, agora vocês dois vão ser o guitarrista da banda. Aí passei a música para ele, passei tudo para eles, tal, ensaiamos e tal. E acho que a gente conseguiu. E o Zema, naquela hora ali, ele já tava muito empenhado nisso. Aí eu sentia que ele tava muito mais empenhado do que na época dos ensaios pra gravação dos bônus, entendeu? E foi quando o Vulcano começou a gravar comigo. Aí eu me tornei produtor do Vulcano, fui conhecer melhor todos eles, né, a formação da época. Isso foi mais ou menos em 2004. Né? Eu já trabalhava e já conhecia o Luiz Carlos. E a partir de ter gravado vários discos do Vulcano, em final de 2011 para 2012, o Dias, que era o baixista até então, não ia viajar com o Vulcano numa turnê, o Zema me convidou para fazer, eu aceitei. Aí o Dias acabou fazendo a turnê e ficou por isso. Um ano depois, o Dias mais uma vez não pôde fazer a turnê e eu fui fazer, que foi essa turnê de 2013 do The Man, The Kid, The Beast. Né? E aí o Dias estava muito ocupado, tinha muita coisa, o Zema já tinha gostado da formação e acabou que o Carlinhos Dias saiu e eu entrei e foi como eu vim parar no Vulcano. E o Tails era a nossa cara de tocar, assim, não tinha nenhuma influência externa, não tinha afinação baixa, não tinha paletadas precisas, não tinha nada, era o jeito da gente tocar naqueles 14 anos que a gente ficou parado. Então foi um vácuo, né, de 14 anos pro Tails. Então isso, por causa disso, eu acho que o Tails também tem uma aceitação muito grande, principalmente no exterior. Blood Vengeance Live, ok, dois clássicos. Tails from the Black Book chegou para colocar o Vulcano de volta e colocou mesmo. Então o Passamani gravou com a gente o Tails, depois ele fez 4 ou 5 shows com a gente. Alguns dividindo o palco com o André Martins, alguns sozinho, né? Depois ele deixou a banda também. Aí veio o lado cristão dele. E o Passamani, ele se tornou evangélico. E isso deu um problema, porque foi bem na época da minha entrada, quando entrou eu e o Fernando Nonati. Foi posterior à saída do André Martins e do Passamani. E já houve locais que tivemos shows cancelados por causa disso. Tivemos muita cobrança com isso aí. Ah, o Vulcano tem um cristão na banda, o Vulcano tem não sei o quê. Cara, perguntando como era essa relação do Vulcano com o cristianismo, por que que o Passamani tinha tocado na banda, né? Por que que o Zema tinha trazido o Passamani para tocar na banda e tal, e vieram questionar bastante com relação a isso, né? Eu nunca falei nada, nunca respondi nada, nunca dei satisfação pro público, nada. Meu, se o cara quiser ser gay, o cara quiser ser heterossexual, pansexual, cristão, muçulmano, é problema do cara, cara. Não sou eu que vou falar, cara, que o cara não pode ser. Então, eu nunca me pronunciei. Já recebi várias perguntas, entrevistas e tal. Eu sempre falo, não me pronuncio com aptidão ou com o que alguém quer fazer. Quer fazer, faça. Problema dele, entendeu? Problema dele. Tivemos também confusões, porque o Fernando, já houve vezes em que ele foi intimado e... Então você que é o cristão da banda! Eu disse, não, aquele era o Passamani, não confundam as coisas. Então assim, cobrança tem. Sempre existe, né? Existem passagens assim engraçadíssimas, né, que demonstram isso. Não, impressionante, cara. Apesar de ter acontecido esse evento, de ter tocado no Boca Livre de Chinelo, nunca ninguém veio me cobrar. Pô, você tava relaxado, você tava isso aqui. Não, foi ao contrário. Foi, eu tive alguma coisa inusitada. Pô, tu tocou de chinela havaiana, cara. Então muita gente lembra desse fato como um diferencial e não como uma cobrança de relaxa, né? Mas é superado
A partir do momento que você chega no bar e pede um copo de qualquer coisa, muda. As coisas mudam, entendeu? Vulcano sempre foi... teve essa cruz para carregar, cruz de espinho para carregar, cruz de prego para carregar. Sempre, sempre. A gente era os falsos do metal, a gente só estava fazendo por dinheiro. É engraçado, em Aracaju a gente foi tocar uma vez e era uma festa, foi muito legal, assim, porque foi uma festa fechada, foi o Vulcano e o Mausoléu, as duas bandas tocaram lá e não houve venda de ingressos, foi um grupo e tinha churrasco, cerveja. E eu sei que uma hora eu tava na fila do churrasco, assim, olhando, esperando sair uma carninha, e um cara, chegou um cara, né, que tinha ido ao show, e eu acho que porque tava do meu lado, ele chegou pra mim e falou: "Separa o corpo de Cristo aí pra mim." Aí eu olhei pro cara e falei assim: "Então, o corpo de Cristo tu dá pra ele, eu quero aquela picanha que tá ali, ó, quase boa." Então, na verdade, é engraçado isso. Ah, você tá fazendo isso por dinheiro, mesmo. Você é mesmo, você curte mesmo metal? Eu falei: "Vai pra minha cara, você acha que eu tô fazendo o que aqui? A gente ia tocar em Foz do Iguaçu, pagava só a passagem, dormia na casa de nem hotel, nada. A gente tinha que esperar servir almoço pra gente, que a gente é duro pra lá, só com dinheiro do... Se desse errado, a gente tinha o dinheiro da passagem de volta." Sentinela, em Osasco, 1987. Eu quando saía... Eu nunca ando com carteira, essas coisas, na mochila, essas coisas. Então, eu tinha um saquinho do Pão de Açúcar na época, e eu colocava a escova de dente, a pasta de dente e o fio dental. Aí eu amarrava aqui, ó, no cós, amarrava aquela sacolinha aqui e ficava aqui penduradinha como se fosse uma pochete. E ali estava minha escova de dente, higiene pessoal. Tá? Aí um dia, cara, tava ali, fui tocar, um negócio aqui. Aí acho que estourou, caiu no chão. Aí um fã chegou assim: "Ô Zema, aqui, ó, ó sua escova, depois do show, ó sua escova de dente aqui, cara." Aí falou: "Ô, legal, obrigado." Isso é inusitado. E mesmo assim, os caras falaram: "Pô, vocês são verdadeiro metal mesmo? Vocês estão aqui, vocês vieram aqui ganhar dinheiro, né?" "Que dinheiro que eu vou ganhar aqui, meu? Tá de brincadeira." Eu sou o baterista do Vulcano, eu sou o guerreiro de Satã. Eu sou, como o pessoal me chama na Suécia, o Insulter of Virgin Mary. Só que eu comecei tocando bateria e escutando Queen. E eu não tenho vergonha de dizer isso e não tenho medo de dizer isso. Porque é justamente por causa disso. Não chega um ponto da vida da gente que não nos interessa mais agradar ou ser exemplo para uma faixa de público que está em mutação e que mais tarde vai acabar compreendendo que a sua essência é o que vale. Quando eu subo no palco, eu arrebento a bateria. Eu sou mais agressivo do que qualquer baterista, mais agressivo, mais pacto com o demônio. O cara come criança, sacrifica bode. O cara não é tão agressivo quanto eu. Que escutei com ele. Fazer o quê? Depois do Tails foi uma formação muito instável. Então o Passamani ficou um pouquinho, fez 5 shows, saiu. E às vezes o Passamani fazia uma guitarra e o André não tava no show porque não podia viajar. Outra vez era o Passamani que não podia viajar e o André sozinho. Então ficou um negócio meio instável e tal. Até chegar o VX na bateria e tal. Aí formou, aí o Passamani saiu da banda mesmo e tal. Aí formou eu, o André Martins, o VX e o Angel. Aí começamos, né, a fazer shows tal. E um dia, cara, a gente sabia que o Niflheim, né, já era fã do Vulcano, já tinha gravado naquele Headbangers Against Disco. Gravaram o It Saba, o cover e tal, e os caras eram fã da gente e tal. Aí surgiu, cara, um rapaz da Noruega, que era da... Ele é proprietário da I Hate Records, é o Peter. Ele convidou pra gente fazer um split com o Niflheim. Pô, aí ele pôs a gente em contato, Vulcano e Niflheim. Os caras fã do Vulcano, a gente fã deles e tal. Pô, vamos fazer. E comecei a compor com ele o EP Thunder Metal, que foi o split com o Niflheim da Suécia. Até então, ele nunca chamou outro cara pra gravar, era sempre os caras tocavam com ele, mas na hora de gravar chamava o Arthur. E ele confiou em mim. Pô, vamos gravar? Vamos. Saiu do caralho.
Aí eu compus duas músicas, né, pro álbum, eles compuseram duas músicas, eu gravei duas músicas aqui no Ivan e mandamos, né, para ele fazer o split. Cara, para mim, de verdade, a melhor performance do Angel, indubitavelmente, é na música The Evil Always Returns. Minha primeira turnê com o Vulcano foi a Thunder Metal Tour, em 2013, primeira turnê no estrangeiro. Na verdade, eu entrei na banda já para fazer uma turnê no estrangeiro, então já fui logo de cara aquela coisa, o filé da banda, entre aspas, né? Então não tinha mais banda, cara, depois do split. Até que surgiu o Five Schools. Aí Five Schools, né, um disco de novo da Cogumelo, convite da Cogumelo, vamos fazer e tal. Aí o Five Schools é um disco interessante, é um disco que foi gravado uma parte em Vitória, né, uma parte no sul do país, uma parte em Santos. Então é um disco que não juntou a banda para gravar. Bom, quando eu trabalhei com o Vulcano na parte de produção, eu tive essa preocupação de manter a banda compatível com os princípios que ela já tinha, manter essa coisa old school da banda e, ao mesmo tempo, trazer isso para a época de hoje, que as coisas mudaram bastante em produção e a gente queria manter o som da banda fiel. Então, é um álbum, eu acho um álbum bacana, cara. É assim, tem muito de heavy metal, muita essa pegada de heavy metal que o Vulcano tem ainda, que começou depois a desenvolver mais ainda nos álbuns modernos, tem muito de heavy metal no Five Schools. O primeiro disco que eu fiz full da banda foi o Five Schools. A gente ainda manteve uma coisa bem old school. Depois nós fizemos o Drowning Blood. E a partir do Drowning Blood, principalmente do The Man, The Kid, The Beast, eu comecei a experimentar algumas coisas junto com o Zema. A gente se valeu de alguma coisa mais moderna, mas tomando sempre um cuidado de manter a banda fiel aos princípios e como já vinha trabalhando antes, né? A gente tinha essa preocupação com o fã. Eu nunca entreguei pro João da Cogumelo alguma coisa que ele gostaria que eu entregasse. Foi um álbum assim, feito Frankenstein. Uma parte aqui, uma parte ali, uma parte ali. Mas tem muita gente hoje, cara, que gosta desse álbum. Eu mesmo gosto desse álbum. Tem muita música boa nesse álbum aí. É que ele é desconhecido. Foi realmente maravilhoso, acho que aconteceu de tudo e foi fenomenal. Assim, a gente chegou primeiramente para fazer o show de Santiago e o Huayra, que era o cara que levou a gente para lá e tal, a gente chegou lá, chegou na casa dele e tal, era um duplex assim, numa avenida de Santiago. A gente chegou lá e eu lembro, cara, tinha 19 pés de maconha, todos envasados assim, ó. Todos eles envasados, e a gente olhando aquilo e não acreditando, e assim, cada um de um tipo, cada um com uma descrição, e aí nego ficando maluco, assim, que é isso? Não pode ser e tal, e tinha 19 espécies diferentes de pés de maconha lá. E aquilo foi fenomenal, né, porque, né, a galera se divertiu pra caramba, né, tudo sem o Zema saber, mas a galera se divertiu muito. Então foi tudo assim, uma consequência normal de todo mundo que tocou. Teve aquela fase, está aqui nesse degrau, agora está nesse degrau, agora está nesse degrau. Então, cada membro que participou da banda teve a sua importância em levar a banda até onde ela chegou nos dias de hoje. Então, cada um teve seu mérito e a banda foi se profissionalizando automaticamente de acordo com o que ia aparecendo. Quanto mais coisa legal aparecia, mais a... E quanto mais a gente tocava, mais a gente ficava afiado um com o outro. E aí a gente ia passar o som e tal, o Zema tava tirando as coisas dele da mochila, não sei o quê, e a galera do som, todo mundo fazendo, todo mundo trabalhando ao mesmo tempo em cima do palco, e aí o Zema tira da mochila um sapato de salto alto, assim, tipo, porra, aí o queixo, caralho, que é isso, Zema? Aí todo mundo olhando e rindo, aí o Zema, porra, Rosângela, tu guardou teu sapato de salto na minha mochila, não sei o quê.
Puta, fenomenal, assim, a gente não sabia o que fazer, rindo pra caralho. A banda sempre foi aquele lance, nada de ficar trancado em camarim, ou fazendo alguma coisa e tal, trancado. A gente saía, ia pro boteco tomar breja com os caras que estavam no público. Isso que é legal de show. Então, aqui a América do Sul é um lugar muito legal para você explorar. É que, às vezes, acaba ficando caro. Porque, mesmo sendo aqui do lado, é uma coisa meio complicada também para uma banda chegar e bancar. Porque ninguém banca, você vai ter que ir por conta própria. Depois, na volta, a gente voou de Antofagasta para Santiago novamente, para voltar, para vir ao Brasil. O Uruca, por causa das coisas que ele usava, né, os ornamentos que ele usava, né, as correntes e tudo mais, os braceletes, ele acabou tendo problema no embarque, né? E aí eu fui tentar ajudar, porque ele não estava entendendo o que o cara estava falando, o policial federal deles lá estava falando com o Uruca e tal, e eu saí do meu guichê e acabei indo ajudar o Uruca. E aí eu tentei, né, conversar e tal, e nesse momento a gente acabou perdendo o voo, fechou o embarque. E a gente ficou lá, eu e o Uruca, passamos mais uma noite, ficamos lá uma cara grande no próprio aeroporto, porque a gente não tinha como avisar ninguém, e o Carlinhos e o Queixo vieram embora, e a gente ficou preso lá, e assim, puto, e agora fudeu, e o Uruca falando pra caralho, agora fudeu, velho, vamos ficar aqui nós dois, e aí os caras falaram, não, agora é só amanhã e tal, pra ir embora, e aí alguém foi buscar a gente no aeroporto, e a gente acabou indo para um restaurante lá, onde estava o Zema e estava a Rosângela. E aí eu me lembro que a gente foi comer alguma coisa lá e tinha uma galera assim sentada e tal, todo mundo conversando. E aí eu pedi para a garçonete uma colher. Falei, me dá uma colher, por favor. E aí parou o restaurante, todo mundo olhou para minha cara assim, ficou um silêncio desgraçado. E eu sem entender porra nenhuma o que estava acontecendo. Depois um cara levantou e falou, olha, cuidado com o que você fala, porque colher é buceta. Então, quando você pediu uma colher, você pediu uma buceta, né? Então, puta, e pra uma menina ainda que tava servindo, né? Eu pedi desculpas, obviamente, mas, porra, já tinha desandado tudo, né? Já tinha ferrado com tudo. Nós recebemos um convite, cara, pra fazer o Live Evil. É, o Live Evil de Londres e tal. E o cara fez tipo assim, ó, falou, ó, vocês querem vir fazer o Live Evil? Vocês vão ser headliner do domingo, né? O Angel Witch, headliner do sábado. E eu te pago X libras e te dou o work permit, a permissão de trabalho aqui e tal. Aí eu falei, meu, vamos, cara, tem que ir, né? Bom, um convite desse não pode negar. Já era a banda mais atual, né? Era eu, o Fernando Nonato, o Dias, Carlos Dias, o Arthur Justo e o Angel. Aí o Angel falou, não vou. Aí falou que não podia ir. Eu lembro até hoje, chamou ele e falou, cara, é o seguinte, eu vou comprar passagem amanhã. Você tem que falar se vai ou se não vai amanhã, porque nós temos que comprar passagem amanhã. Aí ele falou, não, eu não vou. Aí eu falei, eu não posso perder a oportunidade, né? Ele tem os problemas dele lá e tal. E o Zema me procurou, tipo, na semana que eu tinha chegado. Falou, olha, é o seguinte, era no começo do ano. A gente foi convidado para fazer uma turnê na Europa, tal, assim, assado, tal. Vai ser 21 shows em 23 dias. Aí eu falei, pô, beleza, né? Tá tudo certo, eles vão pagar a passagem. Falou, não, cada um vai ter que pagar a sua passagem. Eu falei, como, Zé? Uma banda de quase 30 anos de idade, a gente vai ter que pagar a nossa passagem. Ah, é lá, o esquema é assim. Eu falei, mas onde a gente vai tocar? Nós vamos tocar em pub. Falei, mas e aí? Ah, vamos pagar 300 euros cada show. Aí a gente reparte cada um. Falei, eu, Europa, não, pensando em Vulcano em geral. A banda de 30 anos, indo tocar em pub, tudo bem. Ganhar 300 euros por apresentação. É, mas é o que pagam lá, é assim mesmo. As bandas que vão lá, falei, as bandas principiantes que vão lá. Você não tem como pedir mais, né? Ah, não tem, o empresário que a gente arrumou é esse e tal. Aí eu falei, pô, pra mim não dá, Zé, mano. Não tenho dinheiro nem pra me pagar nada, passagem, né? Não tem nem emprego e tal. Aí falou, ah, tá bom então. Aí no outro dia botou na internet, anunciou o Batata, o novo vocalista do Vulcano, sem ter me dado nenhuma outra chance. Falou, pô, te pago a passagem, depois você me paga lá, que vamos receber. Então ficou mais ou menos nisso, eu me senti meio jogado de escanteio, assim. Aí eu convidei quem? O Luiz Carlos. Eu sabia que o Luiz Carlos é um cara que desenvolve rápido, tal, não sei o que e tal.
foi legal, cara, porque ele veio também com o lance mais certinho, com aquela pronúncia do inglês um pouquinho mais afinada, né? Aquela coisa mais técnica mesmo. Mas assim, é por exigência do Zema mesmo, ele falou, ó, só que eu não quero que você cante gutural como você canta aí nas tuas bandas de death metal, não, cara. Aqui é o Vulcano, o negócio é um pouco diferente. Ah, ô Luiz, vamos fazer? Aí o Luiz falou, eu topo, eu vou. Então, a partir desse momento, a banda mudou pro Luiz Carlos. Foi nesse momento exato, antes de ir pro Live Evil, que a banda mudou. O Andy não podia ir, tal, né? Ele falou, ele tinha os problemas dele. Ele falou, eu tô reestruturando minha família aqui, tô numa outra vibe aqui e tal, não posso ir. Tá bom, então o Luiz Carlos foi. Entrou um dos melhores vocalistas do Brasil, Luiz Carlos Lousada. Não é porque... O pessoal leva sempre para um lado de que para ser o melhor vocalista precisa cantar agudo. Meu, o cara canta gutural, canta vocal rasgado, tudo. Luiz Carlos Lousada é um dos melhores vocalistas do Brasil. Não precisa ser estilo André Matos, fazer agudo para ser o melhor vocalista. O cara pode ser no estilo brutal, ser o melhor vocalista. É, o que aconteceu com o Luca foi uma coisa tipo como aconteceu com o Iron Maiden, por exemplo. Todo mundo era fã do Paul Dayano. A hora que o Bruce entrou, ele sofreu um monte de preconceito e tal, mesmo porque o Luca foi o único cara que da época daquele visual carregado, era o único cara que continuava com visual carregado. Eu sempre toquei todo de preto, mas uma calça, uma camisa, um bracelete e tal. E você vê que o Uruca, a gente ficava no camarim, o Uruca demorava uma meia hora para se arrumar. Calça de couro, bota, rebite, cinto. E era uma marca registrada. E até hoje tem pessoas que falam que é o Uruca no Vulcano e tal, entendeu? Mas ele ficou bastante chateado comigo, achou que foi eu que tirei ele da banda. E, pô, não tirei ninguém. Quem sou eu, né, cara, para tirar o Angel, velho, do Vulcano, cara? Eu sou só um baixista ralé aí, velho. Tive a grande sorte de ser amigo das pessoas certas e, sabe, e tá no lugar certo. As mágoas passaram, tudo, mas teve mágoas, teve... E o lance do público europeu, de não me ver à frente do Vulcano. Né? Mas ainda espero, tenho esperanças assim. Apesar que a postura do Luiz também é muito boa, só que é completamente diferente. Entendeu? Assim, o visual, visualmente falando, é diferente. Então, é uma coisa muito legal isso daí, cara. E era um visual carregado e tal, mas hoje tu vê que diminuiu o tamanho, os arrebites, mas o cara tá ali mandando bala, cara. Tem a manha. De 2010 pra cá, a gente já foi 4 vezes pra Europa. Então, a resposta foi aumentando a cada turnê, em termos de popularidade. Deu respaldo pra gente voltar. Cada vez que a gente volta, é porque tem produtor interessado em ver o show do Vulcano. E se tem produtor interessado é porque muita gente viu e falou pra quem não viu. Então, uma coisa é amarrada na outra. Primeira turnê que a gente fez na Europa em 2010, não foi uma intenção nossa. O Fenris, que é do Darktronic, que é um cara conceituadíssimo no meio black metal, ele tinha no MySpace uma coluna que toda semana ele indicava uma banda, que eram as bandas que ele julgava serem verdadeiras, que não terem se vendido ao mercado da música, que se mantiveram honestas com a sua ideia. Então, tinham as músicas que as bandas que ele indicava, tinham um conceito todo por trás, e ele é uma pessoa bem respeitada. Então, assim, como que despontou? O Fenris, ele falou um dia do Vulcano e falou como ele teve acesso, ele tinha um MIDI do Blood Vengeance que um amigo tinha dado pra ele até hoje, e que já na época ele escutou que era um disco que tava à frente do seu tempo, e que ele vê que... Porque aí a gente voltou, foi a época que a gente tinha voltado a lançar discos, né? E ele viu que o Vulcano ainda assim mantinha a linha ideológica e melódica dentro daquilo que ele sempre se propôs, com exceção de um disco. Mas a gente, um cara em Londres, não vou lembrar o nome dele agora, que é até uma injustiça, ele resolveu pegar todas as bandas que o Fenris indicava na coluna dele e resolveu fazer um festival chamado Live Evil Festival, em Londres. E ele convidou o Vulcano para ir. Só que ele falou, olha, não tem como eu pagar para vocês virem para cá, mas... Vocês vêm aqui, vão ser
Eu que gostaria que vocês fossem o headline da segunda noite. O headline da primeira noite vai ser o Angel Witch. Vocês seriam o da segunda noite. Porra, eu desacreditava que, caralho, a gente ia fazer uma tour gringa com o Vulcano, sabe? Assim, isso era realmente fenomenal pra nós, assim, sabe? Acho que pra todo mundo que tava na banda ali naquele momento, veio muito o lado fã, assim. Então, aquilo era muito mais uma cruzada, né? Do que, na verdade, ah, é mais uma turnê ou é mais um show que eu vou fazer no final de semana. Não, aquilo era um... Cara, não sei nem explicar o que, que era aquilo pra você. Eu vou falar uma coisa bem séria pra você. Antes da gente ir pra Europa a primeira vez, em 2010, você ouvia assim, bom, você vai pra lá, você vai ficar dentro de uma van, você vai passar fome, você vai sentir frio, às vezes vai ter que dormir dentro da van. E a gente foi com essa ideia na cabeça, já preparado pra... Sabe, ficar numa van, a gente sabia que ia ficar, né? Porque assim, aconteceu o seguinte, nessa época o Vulcano, ele tava meio parado. O que que aconteceu? O Angel, ele teve uns problemas pessoais e tal, e mudou lá pro Sul, pro Rio Grande do Sul. Então, ficamos sem um vocalista, mas ele não tinha saído da banda. Então, a gente continuou botando pilha. Não, Zema, vamos continuar ensaiando, tal, pra gente não perder, a hora que ele voltar a gente já tá pronto. E nesse meio tempo, houve o convite, e por um acaso, o Angel, ele tava voltando pra Santos. Então foi tudo concomitante. Tava Arthur Justo, eu, Fernando Nonati e o Zema, e o Angel. E quando o Angel voltou, apareceu esse convite, e a ideia que a gente teve foi o seguinte, pô, por que então a gente, já que tem esse convite, não tenta marcar outros shows pra valer a grana da viagem, né? Bom, então tá, vamos fazer isso. E aí, como o Angel tinha voltado, a gente chegou e falou, ó, marcou uma reunião na frente de onde hoje é o Estúdio Rock Café, que antes era só a escola de bateria do Arthur Barbarian. A gente marcou uma reunião lá na frente, por um acaso, por ser um lugar comum a todos, né? E eu lembro nesse dia, o Zema passou na minha casa, a gente foi junto de carro, e encontramos com o Angel lá. E aí ele falou que pra ele não ia dar, que ele tava com outros planos, que ele tava querendo mudar pra Brasília, lá pro Centro-Oeste e tal. Que, pô, desejava sorte e tudo. Mas que pra ele não dava. Pô, foi uma ducha, cara. A gente entrou no carro, o Zema foi me levar e falou, caramba, carinho, o que a gente vai fazer, cara? Porra, queria fazer essa turnê. E, porra, eu também. Aí eu falei, cara, chama o Luiz, velho. O Luiz já tinha cantado no Vulcano, uma época. O Luiz é meu camarada, que me indicou pra banda. É um puta do vocal. É uma pessoa... Então, assim, eu só tenho coisas boas pra falar do cara. Chama o Luiz, velho. Tenho certeza que ele vai aceitar. Ele falou, é mesmo, né? Beleza. No dia seguinte ele me ligou, então, tá na banda. Já falei, já vai começar a pegar o som. Porra, maior felicidade, né, cara? Voltar a tocar, quer dizer, eu já tocava com o Luiz em outras bandas, né? Mas tava tocando em mais uma, né, com ele. E quando a gente chegou lá, a gente viu que foi uma coisa completamente diferente dos caras falar aqui que lá fora o brasileiro é maltratado. E começando pela chegada no aeroporto de Heathrow, em Londres, quando a gente mostrou pro chefe da migração o Work Permit, dizendo que a gente ia tocar lá no World's End e tal, tá tudo certinho, marcado, o cara, ele foi pegar copo água pra gente em bandeja, conversou com a gente em português, o cara é inglês, tratou a gente super bem. Nos lugares de show, então, a recepção foi uma coisa absurda, cara. Era absurda. Os caras, o Zema lá na Europa é um deus, cara. Pro estilo, os caras cercavam ele. Qualquer cara da banda. Sendo o Vulcano, você chegou lá super bem tratado, cara. Já tava esperando pela gente o Celso Barbieri, né? Ele falou pra nós, assim, porra, eu esperava os caras totalmente infernal, os caras tudo from hell, sei lá, os demônios, entendeu? Do Vulcano chegando no aeroporto. Porra, e eu vejo que vocês são gente muito do bem, a galera muito do bem, o pessoal muito gente boa, que se dá todo mundo muito bem, né? A gente tocou com o Niflheim, que é uma banda da Suécia
que é muito conhecida pra galera que gosta do black meio trash old school, entendeu? Tipo um solo, um começo de carreira bem direto e reto. E esses caras, eles tinham todos os discos do Vulcano em vinil e queriam autógrafos do Zema. A gente falou assim, caramba, meu. O cara, ele colecionou álbum por álbum. Quando ele teve a oportunidade de tocar com o Vulcano, ele levou a coleção dele para pedir autógrafo pro Zema. E aí eu vejo que os anos 80, ele tinha a dificuldade da troca de informação entre a cena brasileira com a cena estrangeira, mas na verdade tudo que era produzido aqui, de alguma forma chegava lá. E assim, mostrar que, caralho, os caras não são uma lenda, os caras existem, né? E tocam. O Ghost tocou antes da gente. A gente, quem é Ghost? Quando eu vi aquele cara vindo com aquele incenso, eu falei, caralho, olha o visual desses malucos, porra, legal, hein? Aí eu falei, caralho, é o Mercyful Fate, porra. Meio um Black Sabbath, Mercyful Fate. Aí eu falei, pô, mas legal, né? Um incenso fedido, caralho. E os caras foi mó legal, assim, porque no camarim, né? Eles botaram um pano, um plástico preto pra segregar o camarim no meio, pra ninguém saber quem eles eram. Mas eu não tava nem sabendo que os caras se escondiam, porque eu não conhecia o Ghost, tá ligado? Então, assim, aí uma hora eu tô lá, e eu entrava lá toda hora, né? Uma dessas horas, tinha um cara, um loirinho, bonitinho pra caralho, cara, né? Afinando a guitarra, assim, num cantinho. E um outro perguntou, você é do Ghost? Ele olhou pro cara e falou, maybe. Aí eu falei, que rolou aqui, né, cara? Você é um fantasma, né? Tipo, maybe? Como assim, né, cara? Porque eu não sabia nem qual era o nome da banda, velho. Puta. Imaginem uma escola de samba ucraniana. E essa escola de samba ucraniana vir na Marquês de Sapucaí e ser reverenciada por todo mundo. É basicamente o que acontece com o Vulcano quando vai na Marquês de Sapucaí dos caras, e não é dos Estados Unidos, que foi colônia da Inglaterra, é da Europa, que faz parte da história da civilização ocidental. Os caras reverenciam a gente que está fazendo o som dos caras. Então, para a gente, é motivo de muito orgulho, e acho que é motivo de orgulho para todo brasileiro. E eu não podia mais convidar o Luiz Carlos Lousada para fazer, para preencher lacunas. Ele tinha que vir para a banda em definitivo. O Vulcano fez o primeiro show, foi em Santos, nossa casa, só os amigos lá curtindo, ótimo. E na sequência a gente foi tocar em São Paulo, na Fofinho, Rock Club. A internet estava engateando ainda no Brasil, entendeu? O lance foi muita divulgação através de cartaz mesmo em loja de disco. Quando a gente chegou na Fofinho e viu a casa cheia, aí é que eu tive um baque de que o negócio ia ser sinistro. Porque eu ia ter que encarar uma galera que esperava o Angel e eu tinha que fazer o melhor possível, né? E a gente fez um puta show. Foi engraçado depois bater papo com a galera. Muita gente chegou pra ver o Vulcano, esperando ver o Angel, que é um cara 3 metros de altura. Bem diferente do... Mas foi bacana, cara, porque as pessoas vinham e falavam, pô, meu, você não canta igual o cara, mas tá valendo. Nos primeiros 10 minutos, né, as pessoas estranhavam. Esperavam, tinha uma decepção, vou dizer assim. Eu imagino que sim, não, assim, eu não tô lá para sentir isso, mas eu imagino que tiveram uma decepção porque o Angel não estaria ali respondendo, não estaria ali no frontman, né, do palco e tal. Mas depois eles eram cativados pelo Luiz Carlos, porque o Luiz Carlos, assim como o Angel, os dois têm uma performance e um carisma que são só deles. Então, por exemplo, o Angel, se entrar no palco, ele tem o carisma dele que ele conquista o público assim em 30 segundos. Mas o Luiz Carlos, o Lousada, tem a mesma coisa. Embora eles sejam pessoas totalmente diferentes, mas são carisma que chama, intrínseco à pessoa, não tem jeito.
quando você foi a primeira vez lá pra Europa e tal, você não tinha medo do povo, né, ficar gritando o nome do Andy lá na beira do palco? Só que eu já tinha sido vocal do Vulcano. Então esse medo pode ter acontecido nos anos 90. Só que na cabeça da gente muito mais jovem assim, você releva e deleta. Se em algum momento eu fui criticado, e pode ser que na ocasião eu não tenha gostado, mas eu simplesmente ignorei, entendeu? Eu sei que existem aqueles fãs xiitas que não admitem que uma outra pessoa ocupe o lugar, entendeu? De um ídolo. Isso é normal, entendeu? Mas se você faz música, eu prefiro ver o meu ídolo musicalmente produzindo do que ele em casa, ficando sedentário e vivendo do passado. Não, porque eu lancei aquele disco lá e nunca mais ninguém vai fazer igual. Assim, a partir do Under Blood, eu aposentei. Deixei de trabalhar, fiz a minha aposentadoria, então eu me dediquei só à música. Então não tinha aquela coisa de acordar de manhã, ir pro trabalho, voltar e ter só o fim de semana para fazer alguma coisa voltada ao metal, né? Eu tinha o quê? Eu tinha todo dia voltado ao metal. Então a minha criatividade foi a mil, eu conseguia fazer tudo, eu conseguia... Tudo que eu queria fazer no metal quando era moleque, quando era garoto, eu voltei a fazer quando era velho. Então eu tinha todo o tempo do mundo para compor, para escrever, para fazer arranjo, para se comunicar com a banda. Então isso eu acho um fato assim, importante a partir do Drowning Blood. Eu fiquei de 97 até 99, aí saí da banda, depois voltei em 2000, e foi uma fase que a gente só compôs material, não fizemos shows, e depois saí de novo. E cada passagem assim, eu ia entendendo o que é fazer parte do Vulcano. E o segundo que faz a diferença é o seguinte, agora eu vou falar uma coisa assim, de verdade, assim, para colocar mesmo no álbum. Eu sou old school, eu gosto da afinação tradicional, gosto tudo. Aí o Ivan me convenceu a baixar a afinação. Não, vamos fazer uma afinação mais baixa, tal, não sei o quê, blá, blá, blá. Aí eu falei, pô, bicho, vamos fazer. Aí eu testei o quê? No Drowning Blood eu testei. O Drowning Blood é meio tom. O meio, acho que é um tom. O Drowning Blood é um tom pra baixo. O Rulik e o Demen já são, já é em barítono. Já em si, é em barítono. Cara, é diferente. É um novo Vulcano, é um novo, né, uma nova... são novas composições. Só que se eu tocar ela aqui pra vocês agora na Standard, você vai ver que é heavy metal total, cara. Porque o Zema é apaixonado por isso, né? Na verdade, o Zema, ele é fiel, sabe, ao heavy metal. Então, a tendência, acredito que hoje, do Vulcano, não que tenha fugido, nunca fugiu das suas raízes, mas é ser, sim, mais essa coisa, pedra, soco, vamos lá, vamos gravar agora aí, vamos ensaiar, vamos gravar, vamos ver o que sai. Então, eu acho que é isso que o Vulcano pretende fazer hoje, eu acho que esse é o caminho. Eu considero até a fase nova do Vulcano, meu, até mais legal do que a do passado. Do passado tem os clássicos, mas eu adoro escutar o Vulcano atual. Então, isso pra mim, na minha opinião, é que mudou, assim, vou dizer assim, os três últimos álbuns do Vulcano. Foi ter mudado a afinação e foi eu estar com uma disponibilidade de compor maior que eu tinha antes, né? Que hoje eu tenho o dia inteiro, acordo... Estou pronto para o metal, vamos lá. A primeira turnê que a gente fez na Europa foi uma turnê estressante. Por quê? Chegou num momento da vida que a gente desconhecia quase tudo num lugar que causava para a gente, não digo pavor, mas causava medo, porque a gente estava em Bremen, na Alemanha, depois a gente estava em Hamburgo, depois a gente estava em Sarajevo. Então, para a gente era uma complicação muito grande. Dentro de uma van, 5 caras durante 18 horas numa van. Então é estressante. É, você conviver com um amigo e tal, é legal. Você convive 3, 4 horas tomando cerveja, mas conviver o tempo todo é diferente. Cada um tem seus problemas, cada um tem as suas, vamos dizer assim, os seus costumes e tal. Então é estressante e tal.
E a gente despreparado, né? Então a gente com um monte de mala, cara. Sabe, pra que levar na Europa, cara, mala? Não precisa, é 5 camisetas, 2 cuecas e vambora. Não precisa levar nada. Então aquele estresse todo, a minha leitura do negócio, tá? Eu tô falando a minha leitura. Então rolava muito estresse entre a banda. Chegou um tempo que a gente quase que tava se mordendo entre um e o outro já, tal. Então, se rola estresse em casamento, não vai rolar em banda, né, cara? Então o que eu imagino, assim, a gente voltou e o Arthur Justo não quis fazer mais. Foi o primeiro cara que pediu pra sair. Então, se ele nunca veio em mim e falou assim, ó, Zema, eu vou sair por causa disso, ou porque você me estranhou em determinado momento, ou porque eu não tô funcionando na banda, ou porque... Não, o Arthur Justo saiu porque ele só anunciou o seguinte, pessoal, eu tô aqui num outro momento... O que eu queria fazer, eu fiz, que foi passear pela Europa e tal, e saiu da banda. Então a saída do Arthur Justo foi assim. Tudo bem. Aí rolou mais turnê e tal. Então, aí, o que aconteceu? Pra você ir pra Europa, cara, você tem que tirar um dinheiro do bolso. Não tem como. Você tem que chegar e comprar suas passagens, depois você recupera lá e tal. Aí... Fizemos uma reunião aqui, reunião não, fizemos uma conversa e tal. Pô, vamos. E o Dias foi o primeiro cara que falou, não vou. Ele falou, ó, é o seguinte, eu arrumei agora um cargo de engenheiro, eu já era engenheiro antes disso aqui, mas eu nunca tive o cargo de engenheiro, agora eu arrumei uma empresa que tá me dando o cargo de engenheiro, eu não vou conseguir sair de férias, eu não vou conseguir viajar com a banda, então, cara, eu tô liberando a banda, vocês, pra irem, eu tô fora e tal. Então, por conta desse momento profissional dele, ele falou pra mim, eu tô fora, falou pra banda, tô fora porque... E tá certo, cara, é a oportunidade dele, cara, nunca trabalhou como engenheiro, e é engenheiro, é a oportunidade dele. Eu entendi isso aí. Aí, beleza. Eu falei, o que que eu faço agora? Eu tinha a opção de pegar um cara lá, que é brasileiro, que mora em Londres e tal, ou então levar alguém que quem? Quem tava gravando com o Vulcano, que era o Ivan. O Ivan já conhecia as músicas e tal. Aí eu convidei, ô Ivan, você vai comigo? Vou, tal. E o Fernando, ele não podia viajar com a gente, né? E a gente acabou viajando só eu, o Ivan e o Arthur e o Luiz Carlos. E a gente fez 20, 23 shows tal, sozinho e tal. Então quando eu voltei, eu falei, cara, é assim, é a formação que eu preciso agora, é um negócio mais enxuto. O Carlos Dias já tinha enunciado a saída dele e tal, né? E faltava o Fernando Nonar. E aí foi uma falha minha. Assim, como a gente estava muito ensaiado, nós chegamos no Brasil, já tinha 2, 3 shows para fazer, 3 ou 4 shows, eu fui fazer com quem? Com o time que veio... Que veio da Europa, né? E não convidei o Fernando. Então, é uma falha muito grande minha que eu não fui lá e conversar com o Fernando. Falar, Fernando, é o seguinte, agora nós estamos funcionando em 4 e, pô, obrigado por sua contribuição o tempo todo e tal, mas a gente vai continuar funcionando em 4. Então, foi uma falha minha mesmo. Foi falha minha. E, assim, minha esposa um dia falou pra mim assim, falou, meu, você é muito filha da puta. Você nem foi falar com o Queixo que ele não tava na banda. Eu falei, Rosângela, eu não tenho esse negócio de falar, cara. Assim, eu sou meio complicado em fazer esse tipo de coisa e tal. Ela falou, mas você deve isso pra ele, vai lá e fala. É uma coisa que eu nunca falei falando agora no documentário. Minha concepção de banda cult é assim, ó. É alguém que faz... honestamente o que tem que ser feito, vinculado com alguém que consegue entender que aquilo foi feito. O Vulcano é uma banda para quem gosta de heavy metal, para quem gosta de rock, para quem é adorador, para quem é verdadeiro e honesto. Não é uma banda para, entendeu, para, vamos dizer, indecisos, né? É uma banda para quem sabe o que vai assistir e aquilo que ele gosta. Honestidade, aquilo que eu falei no princípio, honestidade, fidelidade e conservadorismo. Isso é muito importante no rock. Honestidade, fidelidade e conservadorismo. Eu acredito nisso, sempre. Isso é o coach, entendeu?
Assim, não tem, assim, é, não tem nada que... Assim, às vezes o pessoal fala assim, ah, pô, mas só porque os caras têm 35 anos, os caras são respeitados. Não, não é por isso, cara. Eu fui em Fortaleza e eu vi isso. Eu vi um monte de cara lá em Fortaleza, 50 anos, não sei o quê, pô, pra ver o Vulcano. Ó, viveu o Êxodo, mas viveu o Vulcano. E conta a história da época. Então, assim, a palavra coach é assim, ó, você, a banda, entrou na vida de alguém no momento precioso da vida dele, na adolescência, que é o momento mais precioso que se mais guarda coisas, são da adolescência, né? Ela entrou com uma força total, assim, uma força tão... que pra ele aquilo é mais importante. Pô, Metallica, ele adora Metallica, ele compra tudo, mas o Vulcano foi meu primeiro álbum que eu vi. O Vulcano foi o primeiro álbum que eu fiz um churrasco com os amigos. Quando eu via os portais, foi a primeira coisa que me atingiu. A magia do Vulcano tá exatamente no tamanho que o Vulcano tem. Quem mesmo conhece, é do meio, conhece, respeita muito o Vulcano. Você fala com um cara que curte metal extremo, fala de Vulcano, o cara vai falar bem. Em capa de disco, em estilo de composição. Então, isso também torna, porra, velho, aqueles índios tupiniquins estão fazendo isso? Como? O que, que é isso? Da onde veio isso? Eu entendi o seguinte, eu fiz minha parte, né? Aconteceu, e aí o público, ou a mídia, ou o tempo, fez a parte dele. Que foi o quê? Aqui todo o tempo que a gente ficou parado, levou a gente para um outro patamar de cult. Pô, Vulcano é uma banda cult. Aí aproveitando disso, eu exagerei mais ainda. Os três últimos álbuns, cara, eu pus todos os elementos, se você ver, todos os elementos que eu gosto da minha vida de rock, tudo. Cara, o cara que foi esperto mesmo de música e tal, vai ver que tem, ali tem desde Venom, Slayer, tem Judas Priest, tem tudo, tudo nos dois últimos álbuns, o The Man e o Holy Wicked, tanto que eles são muito parecidos um com o outro. São álbuns similares, é como se fosse uma sequência um do outro. Eu não sei se o Vulcano existe além de mim. Quem tem que responder aí são meus companheiros de banda. Não tem como. Não sou eu que vou responder isso, não tem como. A figura do Zema pro heavy metal, como um todo, já é uma figura diferenciada. Eu acho que, no saldo final, a essência do Vulcano é, sim, o Zema. O Zema, cara, ele fez com que a cena santista do underground fosse reconhecida pela primeira vez, cara. Ele foi o cara que realmente colocou Santos no mapa do underground do metal. Eu acho que o mérito dele, isso aí, é um herói nosso, cara. Esse cara é um herói nosso. E até hoje, cara, ele podia estar em casa tranquilo, sossegado, cara. E nada, o cara tá com a bandeira do metal, velho. É centralizado no Zema. E eu não falo isso como uma coisa ruim, não, cara. Porque eu acho que o Vulcano só tem essa identidade toda que tem. E pra alguns, é uma puta banda. Pra outros, é uma merda de banda. A gente nunca se vai agradar todo mundo. Mas assim, uma coisa eu posso dizer, cara. É a expressão artística e ideológica máxima do Zema. Em termos de composição, né, tanto musical quanto lírica, ele sabe o direcionamento que a banda precisa ter para continuar tendo o respaldo que tem, tanto aqui quanto no exterior. Cabe a gente, né, desenvolver tudo isso, né, e dar continuidade ao trabalho. Apesar de ele ter uma referência direta, né, muito, uma conexão muito grande com o Zema, eu acho que o Zema sempre permitiu que todo mundo que tocasse no Vulcano trouxesse alguma coisa para o Vulcano. Então, assim, o Vulcano, se você ouvir o Vulcano, os materiais gravados, os materiais em vídeo e também as fitinhas, cassete, essas coisas, você percebe que existem, assim, uma infinidade de Vulcanos, né? E isso é fenomenal, assim, é fantástico, porque a musicalidade de cada pessoa que tocou na banda, que participou dessa grande organização, né, chamada Vulcano, que hoje está lá, né, coordenada pelo Zema e tal, eu acho que todo mundo contribuiu um pouco. Então, assim, todo mundo teve a oportunidade de ver a banda de um ponto de vista, né? Quando eu subo no palco, depois que eu liguei tudo, cara, eu sou o mesmo Zema de 22 anos de idade e tal, eu sou um moleque, cara. E ainda, sabe, assim,
eu ainda tenho esse, ainda tenho esse negócio de tocar por vontade. Então, às vezes, eu até me extrapolo e eu fico me educando no palco. Pra não fazer muita micagem, sabe? Tipo, eu dou uma educada, que eu já tô com... Né, 58, o cara fala, pera aí, você não é mais moleque, não faz isso não. Mas eu tenho vontade de fazer aquelas coisas que eu fazia antigamente e tal, sabe? Ajoelhar no chão e tocar. Assim, aí eu me educo. É uma banda de metal nacional, das mais icônicas, das mais importantes de todos os tempos aí, junto com mais dois ou três pares aí, aqui no Brasil e no exterior, cara. Os exteriores são respeitadíssimos por bandas que até fizeram talvez um pouco mais de sucesso no mundo todo do que eles. E os caras comentam, Dark Throne, sei lá, como eu já falei, o Mayhem, Gorgoroth, bandas que se você perguntar quais são o Beatles deles, ele vai falar, Vulcano, cara. Isso é uma coisa que ninguém tira dos caras. O embrião do rock santista foi o Vulcano. O Venom, o Bathory e o Celtic Frost, acho que o Vulcano tá na mesma linha, cara. Acho que se o cara curte metal, se curte mesmo, sabe? Viveu a época do metal extremo. Não o pessoal que pega, baixa música pela internet. O pessoal que viveu, foi em show, sabe? Viveu toda aquela atmosfera do metal extremo. O Vulcano é um mito, cara. É um, sabe? Não tem o que falar. Fala de metal extremo, fala de Vulcano. Não falou de Vulcano, por favor, senão não curte metal extremo, cara. Uma das primeiras a gravar em inglês também, muitas vezes não teve o reconhecimento que merecia por parte da mídia, entendeu? Muita gente fala da história do metal nacional e acaba, não sei se por querer ou sem querer, acaba olvidando, esquecendo o Vulcano. Eu acho isso, assim, lamentável, um erro grotesco para quem se propõe a contar a história do nosso metal. Não tem como negar a importância do Vulcano, e o Vetor se espelha muito no Vulcano, sim. Esse êxito que o Vulcano teve depois em todo mundo, tocando em festivais, vira e mexe, está na Europa, a gente sente orgulho de haver estado com eles em algum momento da história, né? Como o Pelé, né? Vulcano é a nossa banda. Né? Eu acho que para nós é uma honra, né? É um alimento. O Zema, para mim, é um alimento diário. Nessa história do que é o Vulcano, que se confunde bem com a história do Zema, a verdade é uma só, cara. Ele é merecedor de tudo que possa acontecer ainda de melhor com o Vulcano. Porque a gente passou por tanta roubada ao longo da história, que pro cara não desistir, eu acho que é história de amor. O Vulcano vai até onde ele quiser ir, até onde ele tiver forças. Isso eu acredito. É difícil ver o Zema fora do heavy metal, né? Porque ele não deixa de ser ídolo. Cara, não sei. É uma coisa difícil de responder até quando que o Vulcano vai existir. Sei, talvez quando eu morrer. Não tem ideia. Enquanto estiver vivo e conseguir subir, vamos fazer. Enquanto eu conseguir tocar e fazer música, a gente vai fazer música. Não estamos aqui para brincar, né, cara? Estamos aqui para fazer música. É difícil responder isso, não tem como. Faz pergunta difícil.